rápida apresentação, né? Eu, vocês já conhecem, né? O Vladimir, lá do grupo Bitcoin Brasil, da BitConf. O Girino Véi, né? Que pouco mais conhecido por Girino Véi mesmo, né? Identidade secreta, quase secreta. Né? O Shadow, que também tem um canal aí no YouTube. O André Soares, que também faz parte da moderação do grupo. O Pedro Bala, né? Mais de 100 programas gravados já na rádio Bitcoin aí. É, eu acho que é a única rádio, né? Única rádio dedicada aí, exclusivamente aí ao tema cripto e com uma longa jornada, já uma longa vida aí, né? Nesse meio que as coisas aparecem e desaparecem tão rapidamente, né? O Lucas também da moderação, também tem um canal aí, o Mirai Cripto, né? Tá falando direto lá de Tóquio, né? Emílio Mano, Chewbacca, o mito, o cara que deu as primeiras dicas para Satoshi Nakamoto lá, o cara que participava lá dos fóruns junto com o Girino, aí os dois davam as dicas lá para o Satoshi quando ele se atrapalhava um pouco lá na programação, e que aceitou aqui estar nessa live. Eu acho que é uma aparição inédita, né, do Chewbacca, e acho que ele nunca apareceu ao vivo, né, e online aí, tá nos dando a honra de estar aqui nessa primeira live experimental. Quem sabe faz ao vivo, quem não sabe faz ao vivo também, vai aprendendo. Bom, então, vamos seguir a ordem aí dos quadradinhos, né, cada um se quiser complementar, né, falar um pouquinho mais, se apresentar, e aí fala a pauta é livre, né? Fala o que achou interessante nesse ano de 2021, no mundo cripto, no mundo em geral, né? Faça suas previsões aí para 2022, enfim, aí fala o espaço é de cada um. Então, no meu lado aí, Lorenzo pode assumir. Conseguem me ouvir, todo mundo? Boa! Boa noite, pessoal, tudo bom? Então, beleza. Vamos começar nessa retrospectiva e falar um pouquinho do que foi o mercado em 2021. Eu queria começar, na verdade, até perguntando mais a opinião de vocês, aí que estão no mercado há bastante tempo, né? Para vocês, o que foi 2021? Foi um ano bom? Foi um ano mais ou menos? O que a gente pode tirar aí desse ano, hein? Então, joguei a bola, podem assumir. Cara, para quem está no mercado cripto, acredito que esse ano... Girino, então, Girino já pode... O Lorenzo já passou a bola, já está contigo, Girino. Deixa o Shadow falar aí, depois eu entro. Ah, beleza. Tá, acredito que esse ano foi um dos melhores anos aí para quem está envolvido com criptomoedas. Esse ano foi uma loucura total. Teve gente ficando milionária com Shiba, com DeFi, ganhando dinheiro com tudo que é shitcoin, com Bitcoin também, com muita criptomoeda. Foi um ano aí que Elon Musk aí soltou a casaca, subiu o Bitcoin, depois jogou o Bitcoin. Foi uma loucura. Mas para quem estava envolvido com criptomoedas, ou até para quem não estava, quem entrou nesse ano aí, começou a entender melhor o mercado, esse ano com certeza foi até agora o melhor ano para quem estava envolvido com cripto. E provavelmente 2022 vai ser muito melhor, hein? Eu acredito que vai ser bem, bem mais vantajoso, bem mais da hora e, cara, tem tudo aí para explodir ainda mais esse ano. 2021 foi um ano bem forte, né? A gente viu bastante a institucionalização, né? Principalmente com lançamento de ETFs, né? Aquela coisa mais... Uma entrada pesada do mercado, né? Você até comentou do Elon Musk. A gente teve aí uma adoção em massa, né? De Tesla, a MicroStrategy, né? O CEO da Apple também anunciou que compra Bitcoin. Então, está tendo um movimento bem forte, né, assim, desses grandes nomes do mercado, né, como um todo. É isso mesmo. Agora eu acho que o Girino pode falar aí também, senão a gente... Então, eu vou discordar aqui do Shadow de ter sido o melhor ano, assim, porque a gente pegou a virada de 2016 para 2017. Aquilo ali eu acho que foi muito mais... Pelo menos... É aquele negócio, né? Eu sou, dentro do mundo Bitcoin, eu sou mais conservador. Então, assim, falar em conservador nesse mercado é uma coisa bem esquisita, né?
Mas assim, eu sou aquele cara que eu não sou de apostar em moedas novas, né? Então, eu não entrei na Shiba, não entrei na onda dos NFTs, pelo menos não no início. Eu espero a tecnologia consolidar, até porque meu conhecimento é de tecnologia e não de mercado. Mas, assim, para as moedas mais tradicionais, aquele ano de 2017 foi mais... foi bem mais... bem melhor do que esse aqui de 2021. Né? No, talvez no mercado de shitcoins ele não tenha sido tão bom, mas no mercado de Bitcoin, Ethereum, né, o 2017 foi um monstro. 2021 não foi tanto assim. Mas não quer dizer que 2021 foi ruim, não. É. Né? Eu tô bem feliz com 2021 aqui. É, eu tinha uma expectativa de que essa onda de alta terminasse cedo. Vocês lembram que eu fiz algumas previsões lá no canal que deram todas erradas, né? Não é por isso que eu faço... eu já faço elas de zoeira, porque eu sei que eu vou errar. Né? Mas assim, eu tava prevendo que a alta ia acabar ali por abril, maio. E realmente acabou. E depois ela começou de novo no meio do ano, né? Então assim, a gente teve duas grandes ondas de alta ali que foram bem bacanas aí ao longo do ano. Bateu o all-time high de novo, foi o quê? Foi em outubro, setembro, né? Outubro, né? Aí, pois é, assim, para mim, outubro já ia estar... tá, a gente já ia estar tá no inverno cripto já. Né? Então, assim... era o que a gente discutia, né? Era o que a gente discutia. Imaginava que em outubro fosse ser o começo de uma nova subida astronômica, né? Para bater os 110 mil em dezembro. E aí a gente acabou recebendo esses 44, 46 mil em dezembro. Assim, eu tenho um cara aqui que eu tô aqui ainda com a faca na mão esperando ele aparecer, né? Que ele fez eu comprar umas shitcoins aí, pensando que, imaginando que fosse subir para 2000%, mas ele vai aparecer. Não fui ele eu, tá não. Ali no canto. É, não, tô tranquilo. Eu só vendi a minha casa para isso, só, mas... Não, mas se você tivesse comprado quando eu falei, você... Mas eu comprei, e o problema é que eu não vendi quando tu falou. Então você foi ganancioso e quis ganhar demais. Não, cara, eu só quero ganhar 1000%, pô, claro. 100% pra mim não é nada. Somente eu. Mas loucura, foi loucura total. Igual a gente falou aqui da Shiba, cara. É, eu também não fui um louco aí de pegar Shiba, mas teve um cara no meu grupo do Telegram que ele investe pesado em várias criptomoedas. Esse cara, ele pegou cerca de 40 mil reais de Shiba em junho, acho, julho, algo assim. E vendeu na última alta que teve de Shiba, o cara tirou quase 200 mil dólares. Eu falei, cara, é loucura. Tipo, ninguém olha uma Shiba da vida e fala, cara, eu vou pôr 40 mil reais aqui. E o cara colocou e deu essa sorte, né? Igual eu falei, muita gente aí deu uma sorte aí de ganhar uma grana com a Shiba, achando que Shiba ia chegar um dólar aí e tudo, mas quer dizer um centavo, né? Nem um dólar. Mas deixa eu contar para vocês aí que há poucos dias atrás aí, o Pedro até sabe, porque eu até mostrei para ele aí. Teve um cara que foi na empolgação aí, vocês estão falando de gente que comprou 40 mil, o cara comprou 400 mil em Haka. E tá apostando tudo aí, a mudança da vida dele é a Haka aí. O cara botou 400 mil, ó. Isso aí que é vender, isso aí que é coragem. Cara, do Musk, hein? Com as bênçãos da é fé na família Musk aí, 1000%. Não, a gente quer que a mãe dele faça o negócio lá e tal, é, pô. Mas aí que tá, cara, se o negócio der certo aí, cara, ano que vem ele tá em Dubai, senão... ou ele tá em Dubai, ou ele continua aqui, perto de mim aqui, ele vai ali perto do Tietê e tal, mas tem duas opções aí, vamos ver o que acontece nesse próximo ano aí. Mas esse ano assim, tem bastante disso, né? Das falas do Elon Musk, né? Os tweets do Elon Musk e cara, o impacto que isso gerou, né? E a comunidade é muito grande. É, cara, sabe, abraçou uma galera foda, assim, muito forte. Não, o cara fala assim, ó. É, bom, o foda do Elon Musk é o seguinte, cara, ele passou um tempo, principalmente naquele meado de maio, né?
abril, maio, porra, tudo que ele falava dava aquele boom do caralho. E aí, se ele falava ao contrário, ia lá para lá baixo. E aí, eu lembro que eu falei algumas vezes que, porra, cara, uma hora vai acabar essa porra. Ele vai começar a falar e não vai fazer muito sentido. O cara vai perceber que aquilo talvez não seja a realidade, né? Então, mais ou menos ali para meados de agosto, setembro, mais ou menos, ele começou a falar as coisas e aí praticamente o mercado não sentia mais. E aí eu percebi agora que ele mesmo falando, beleza, o mercado não sente tanto como sentia na época do... No começo do ano, em março, abril, mas já está mais ou menos, saca? Eu lembro na época do... Apesar de eu não estar no grupo, mas eu lembro na época do... Lá do John McPhee. O John McPhee falava uma porra e a puta que pariu ia lá pra cima. Ou não posso falar, porque eu não sei como é que é esse negócio no YouTube, né? O negócio ia lá pra cima, saca? E aí depois ele falava outra coisa e ia lá pra baixo. Porra, e aí eu vejo... Eu conversando com os caras aqui, aí eu vejo que hoje o Elon Musk é meio que o John McPhee daquela época, 2016, 2014, saca? E aí eu acho que ele tá meio... Não tá mais aquele cara como era antes, né? Assim, tem uma shitcoin que eu quero que ele suba. Isso aqui é o Will, né? É o Will aqui no canto, cara, ó. Puta, tem um cachorro ali, ó. Aí, ó. É o Will, mete aí, pô. Vamos subir aí uma shitcoin pra ganhar 1 milhão. É o Killer Pincher? É o Pincher Killer? É o matador de Killer. É o matador de Pincher. É o Killer. Nossa, o que tá vindo muito aí com o Elon Musk agora é justamente isso, cara. O cara posta o cachorro dele, um cachorro. Ele mostra assim, ah, tem um cachorro marrom. Pronto, aí os caras lançam o token lá, Doge Brown. Puta, aí, pois é, cara, é isso. 1000% entre um monte de maluco. Negócio de espelho. O cara agora, posta, né? Se ele postar uma Havaiana lá, os caras vão lançar o token Havaianas e vai pompar o negócio. É, tá uma doideira. Não como agora, sim, era é antes, foda, né? Foda. A força que tinha antes. Que sempre foram com o objetivo de manipular mercado, né? Ele é proibido de twittar sobre as empresas dele pelo SEC lá nos Estados Unidos exatamente por causa disso. Quer dizer, o que aconteceu ali é que, como ele não pode mais fazer isso no mercado tradicional, ele vai fazer no mercado de cripto. Mas os tweets dele sempre, a vida inteira, foram para manipular mercado. Ele nunca usou o Twitter para outro objetivo. E assim, eu sempre... Exatamente. Sempre que eu estou acompanhando o gráfico do Bitcoin ou de alguma criptomoeda aqui, que o negócio ou despenca muito rápido ou sobe de uma vez, eu já entro no Twitter lá para ver se ele fez alguma merda lá, porque... Tem hora que eu olho assim, tá ligado? Bitcoin cai 3 mil dólares em 15 minutos. Eu falei, pô, será que o cara falou alguma coisa lá? O que que tá acontecendo não, aí? É até interessante que teve uma queda que foi... Ele falou que ele não ia mais aceitar Bitcoin como forma de pagamento do carro da Tesla por conta do impacto ambiental, né? Da sim, noite, exatamente. Ele encerrou. Ele falou isso, puf. O impacto foi de imediato. E aí, semana passada eu tava conversando com o pessoal e... Esse tweet dele foi uma coisa legal, porque em cima disso, a galera começou a trabalhar na sustentabilidade do Bitcoin. Tanto documentar aquilo que a gente que o Bitcoin já tem de sustentabilidade, então mostrar que 80% do Bitcoin hoje é minerado com energia hidrelétrica, que não é limpa assim de todo, mas é sustentável, entendeu? E que o Bitcoin tem várias iniciativas e elas ganharam visibilidade, várias iniciativas de utilizar energia limpa aí para a produção de Bitcoin. Então eu achei que, apesar de não ter sido esse o objetivo dele, foi uma iniciativa que... As iniciativas que surgiram a partir disso foram muito legais. Foi. O que me impressiona muito pauta, nesse... Né? Colocou totalmente em pauta essa questão de sustentabilidade, de preocupação, né? Gerou-se um movimento muito forte, né, em Twitter, Instagram, de pessoas preocupadas, né, tem El Salvador agora minerando com vulcão, não sei qual que é o impacto direto disso, né, mas eu creio que seja bem menor do que você ter outros meios, né, como os mais tradicionais, né, vamos dizer assim.
É, o que me impressiona muito nessas dogcoins é como a cada dia elas vão ficando mais satânicas, né? Se você entrar agora no CoinMarketCap, não, porque essas dogcoins, eu vou te falar, se jogar água benta em cima, sai fumacinha do cachorro, se mostrar o crucifixo, ele gira a cabeça 360, é um negócio assim das trevas. Você entra no CoinMarketCap, é o tal do Baby Doge Tesla, Baby Doge Meta, eu não sei nem quem eu compro mais, é um canil que a gente tem que ficar lidando com o mercado agora, né? Puta, ficou todo mundo calado. É. Não, mas é isso mesmo. Nosso amigo William aí, tá aí do lado, ele consegue entender exatamente como é que funciona esse negócio. E aí, pô, porque ficou meio o seguinte, cara, aquela ideia original da gente ter um negócio diferenciado, trazer algo que seja novo para o mercado, esquecer os processos de Estado e tal, acabaram que ficando meio no mundo mesmo, sabe? Aqui os caras, vamos ganhar dinheiro, pô. Eu acho que meio que a gente ficou condicionado às ideias que vieram do Elon Musk, assim, pô, o cara fala uma loucura lá, vamos ficar olhando o que ele fala aqui. Pô, ele falou do cachorro, vamos comprar cachorro para ganhar dinheiro. Ele fala de gato, pô, ninguém fala de gato, né, cara? Pô, vamos ganhar gato para ganhar dinheiro. É mais ou menos isso, pô. Então os caras meio que pegaram a ideia. Se ele postar foto de gato. Esqueceu dos gatos. William, anota aí, William. Gato, não esqueceu, pô. Não, porque teve o Miau. Lembra do Miau? Foi esse ano que o Miau. Leptospirose, né? Morreu. O Real também, cara. O Real foi triste. Eu podia ter ficado milionário aí com uma shitcoin e não consegui. Porque no dia que lançaram a Real, eu vi um artigo aí em algum dos sites de notícia. Na hora que eu vi aquilo, eu falei, caraca, não acredito. Aí eu fiz um vídeo lá, né, zoando pra caramba, os caras não tinham nem site. Eu fiz um vídeo lá zoando, falando, cara, isso aqui é um meme e tal, eu comprei aqui os tokens só pra zoar mesmo, tá ligado? Explicando lá, aí depois publiquei o vídeo e tal, tinha comprado, sei lá, uns $50 do token. Aí no mesmo dia eu vendi lá por uns $300, falei, cara, eu não vou ficar com essa merda, não. Aí passou uns 3, 4 dias, 1 milhão de market cap, a desgraça e nego ficando rico. Eu falei, porra, que desgrama, né? É foda. Bitcoin, assim, eu consegui tirar um pouco de lucro com a Dogecoin só, mas eu também comprei de brincadeira, né? Comprei só para ver, assim, valor baixo. E tava 32 centavos quando eu vendi, em reais, né? Aí quando eu comprei, estava 32 centavos e quando eu vendi estava quase 4 reais, que eu acho que foi logo quando teve aquele pump do Elon Musk, né? Mas foi, acho que a única moeda meme, assim, que eu investi alguma coisa, assim, né? Eu, por padrão, não invisto nesse tipo de cripto, assim, né? Não é meu perfil. Pois é, cara, é um negócio meio estranho, sabe? Vai falar, William? Fala aí. Tá desligado teu microfone, Will. Não, liguei, agora liguei aqui. Já que a gente entrou nesse campo aí, né? Essa é uma das coisas que tem aspecto positivo e negativo, né? Eu vejo, assim, nesse ano de 2021. Positivo é que trouxe muita gente, né? Trouxe muita gente pro mercado cripto. Mas o negativo é a forma que trouxe, né? O pessoal entrou muito assim para jogo, né? Jogo, loteria, sorte, né? Ver qual é o token do dia que pode render 200%, 500%, 1.000, 2.000%. E isso é uma coisa que causa um desgaste, né? Não tem como isso não queimar o meio cripto, né? A médio prazo e longo prazo. Esse tipo de projeto, que nem é projeto, né? É projeto para o desenvolvedor ganhar dinheiro e depois criar um outro projeto para ganhar mais dinheiro e depois ir para Dubai, ou ir para Maldivas, ou sumir, ou se esconder, dependendo de com quem ele se meteu, né? Então, eu acho que isso é uma coisa. O lado positivo é que trouxe muita gente. É, mas infelizmente eu acho que a médio e longo prazo queima o mercado porque as pessoas não se informam, né?
A maioria das pessoas, vou chamar assim, o investidor do cripto, ele não se informa, ele não quer saber. Ele não quer saber nada do projeto, não quer saber nada da tecnologia, nem entende direito o que ele está fazendo, ele só acha que o amigo dele comprou R$1.000 e no outro dia estava com R$10.000 e vai acontecer isso com ele também, e ele entrou nessa, né? Então, acho que é bom para quem quer ganhar dinheiro, né? Para quem sabe aproveitar as oportunidades, né? Para quem é oportunista nesse sentido, né? Mas como um todo, o mercado cripto, acho muito, muito ruim. Muito ruim. Eu não acho que é uma coisa que Satoshi Nakamoto aprovaria, se ele pudesse dar a opinião dele sobre isso. Mas você se parar do mercado. Mas, eita, agora todo mundo vai querer falar. Vai lá, fala aí, pessoal. Pode falar, Pedro. Fala aí. Não, eu ia falar que vocês já repararam que o mercado ele é marcado por gerações. Eu vejo claramente, sim, que tem uma geração que vai de 2009 a 2011, 2012, aí ali começa a nascer uma nova geração, aí vem aquele boom de 2017, 2018, e ali vem aquela grande popularização do Bitcoin, das criptomoedas, né? E aí já começa a haver uma mistura, já não tem aquele purismo daquela galera da blockchain, eu estou aqui pela tecnologia. É. Essa galera já começa a se misturar com uma outra galera. E agora, 2020, estamos sendo marcados por uma nova geração que chegou ao mercado, que não está nem aí para projeto nenhum, não está nem aí se é disruptivo, se é sei lá o quê. Ninguém quer saber, é de dinheiro. Pode ser pirâmide, pode ter cara de pirâmide. É igual certos jogos da blockchain, né? Eu ia falar isso. Só falta ter quatro lados e apontar para um haste em cima. São puras pirâmides financeiras, né? E a galera não está... gente, vocês lembram? Vocês lembram que até pouco tempo atrás, quando a gente ia falar de uma shitcoin, a gente abria a boca para falar mal, que era um absurdo, que as pessoas não... Agora a gente está comprando esse tipo de coisa, então é engraçado, né? Mas com tokenzinho de cachorro. Eu acho que um adendo assim, que tem também, além desses projetos, que igual o Cripa falou, as shitcoins mesmo, que é pura, né, não tem propósito nenhum, a gente tem também esses jogos aí que o Pedro acabou de falar, né, esses jogos de blockchain também, que a maioria são uma porcaria mesmo. E também existe um outro tipo de projeto que eu colocaria tipo, no meio do caminho, né? Que é aquilo que fica só na promessa e não entrega o que pugou aí. Promete, né? Então, por exemplo, muita gente vai discordar do que eu vou falar agora, mas a Cardano, para mim, é um projeto que eu não colocaria um real nisso. Nunca acreditei nesse projeto. E eu não, para mim é um negócio que só prometeu em questão de tecnologia, eu tô falando, não tô falando de preço, não tô falando de especulação. Questão, ela não é a Ethereum Killer que estavam falando. Ela não vai entrar no lugar da Ethereum, não vai ser essa coisa que estavam falando, né? Então, e existem várias outros projetos que são como ela aí, né? Tem um monte de coisa aí que só promete e não entrega. Não, são vários, cara. Solana mesmo tá assim agora. Também, exatamente. Parada, ainda tem falha grave de segurança, né? Inclusive, a Solana, E os caras ficam demorando aí, ó. Smart Chain tá arrebentando nessa área. Daqui a pouco chegou o Ethereum 2.0 aí, ninguém lançou nada ainda. Aí então, quero ver quem vai derrubar. Binance Scan Chain? A Binance Scan Chain é a melhor de todas. Cara, é complicada. Pessoal, a Cardano eu só lembro do meme. O que vocês acham da rede da Tron, a tecnologia? Não o Justin Sun lá, eu queria saber sobre a tecnologia da rede. O que vocês pensam aí a respeito? Porque o pessoal pouco fala dela, né? E ela é uma rede que já está aí há um certo tempo, né? Ela tem tokens que rodam nela e tudo mais, e eu não vejo muito pessoal comentando. Queria saber a opinião de vocês aí. Eu acho que a Tron, ela é o Pix das criptomoedas, porque é uma rede rápida, viu? Você quer fazer uma transferência rapidinha, né? Pagando pouco, é na Tron. Menos de um centavo, né, Pedro? A taxa dela, né? Extremamente, é irrisória, né, a taxa de rede dela, né? Eu usei muita Tron para... Mas aí o que acontece com as exchange? Assim, até utilizam, né? Mas eu também percebo que é muito rápido e tal, o negócio que a gente paga pouco, mas o que acontece para que esse negócio se popularize mais? O que acontece? O que falta? Eu acho que falta um pouco de marketing, talvez, né? A Cardano, ela investiu muito em marketing agressivo, né? Se a gente for ver assim, né?
teve muito engajamento com youtuber, né? Canais grandes, né? Então, talvez a Tron, se ela puxasse um pouco para esse lado, pode ser que ela poderia ficar mais conhecida, né? Isso de marketing pesa bastante, né? É uma opinião minha, né? Claro. Uhum. Tô dizendo... Não, mas... Bom, falando de marketing, agora vamos... Desculpa aí se eu cortei alguém. Falando de marketing, cara, e a gente tem uma estrutura, uma blockchain que é conhecidíssima, né? Que a gente esperava uma amiga nossa que, infelizmente, não veio. E a blockchain da ADA, cara. E a ADA? E a ADA? Roda? Não roda? É nada. Será que vale a pena? E aí? Porra, todo mundo até... riu! Eu até falar aqui. Eu lembro do meme, né? Que tem o cara lá, Cardano, segurando o mundo inteiro assim, escrito nada. ADA divide, né? ADA divide opinião. Cara, mas eu passei, pô. É uma das coisas, cara. Eu sempre, quando eu converso com alguém que não é do mundo cripto, que eu converso com os caras e tal, meus amigos e tal, família, e aí é algo que a ADA, sei lá, eu não sei se talvez seja esse sentimento, mas a ADA é aquele negócio que bate no coração. Pô, vocês vão me chamar de frescão agora. Mas, cara, a ADA é aquele negócio que bate no coração, cara. Saca? Eu tenho uma porrada de dinheiro investido lá. Beleza, já comprei naquela época que estava lá embaixo. Eu já tenho um retorno considerável. Mas, beleza. Assim, tem alguém da PF aí? Não. Não, beleza. Assim, pô, mas e a ADA, cara? Porra, eu queria a Alina aqui, mas infelizmente não deu para ela vir. E aí, eu preciso da informação de vocês. Vocês são os caras que conhecem, que têm um conhecimento elevadíssimo no ramo cripto, né? O William apareceu de novo ali, ó. E aí, cara, me fala alguma coisa aí. Será que vale a pena? A gente vai conseguir... A Cardano vai conseguir entregar alguma coisa nessa área? Ou a gente está só jogando dinheiro lá e esperando um milagre do mundo que nunca vai acontecer? Deixa eu falar primeiro, então. Já estou muito quieto aqui. Então, olha só, a ADA, logo no início dela, eu comprei uma quantidade razoável, até indiquei para o Girino também. Só que... Putz, cara, a hora que eu descobri que quem estava por trás dela era o Hoskinson, eu nem cheguei a pesquisar muito antes de investir. Fui só na onda mesmo. Quando eu descobri que era o Hoskinson, cara, eu vendi tudo. Tipo, não confio nesse cara já desde o tempo da Ethereum, como que é o nome mesmo? Quando teve o fork lá que se dividiu, esqueci a chain que continuou a original, esqueci o nome que ficou. Ethereum, você está falando, Emílio? A Classic, Ethereum Classic. Isso, essa mesmo. Tipo, o cara falou que ia apoiar, que ia passar a desenvolver, continuar o desenvolvimento dela e tal. Um monte de gente acreditou nele, investiu na moeda, isso logo que rolou o fork. E... logo depois, tipo, ele pegou e desdisse tudo. Falou, não, eu vou resolver criar minha própria moeda, e vou investir na minha moeda e tal, cara, Cardano. E largou todo mundo na mão. Provavelmente o dump que aconteceu em seguida, ele também deve ter despejado muita coisa ali. Só sei que esse cara, tipo, aonde ele estiver, eu pulo fora. E foi o que aconteceu, quando eu soube que ele estava na Cardano, eu pulei fora. Tive um lucro razoável já naquele tempo, mas... Por isso que a Alina não veio, né? Se ela ouve isso aí, a Alina não volta mais. Emílio, desculpa aí, mas eu não peguei o começo, deu um pau aqui na minha internet, porque aqui no interior é uma desgraça. Tá falando de quem, cara? Desculpa aí. Da Cardano e do Hoskinson. Não, sim, o cara. Quem é o cara? É o CEO da Cardano, cara. O Hoskins? Isso. É o que tu tá dizendo que o Hoskins... Não, eu entendi, beleza. Mas tu tá dizendo que o Hoskins, que assim, deu uma merda depois que o Hoskins iniciou o projeto, é isso? Ou começou... Não, ele... Isso. Pode falar, desculpa aí.
Eu disse, na minha opinião, ele é um pilantra, cara. E quando eu soube que era ele que estava desenvolvendo a Cardano, eu vendi tudo, cara. Sim. Eu tinha até. Eu estava até pensando. Não, isso lá. Com o Girino de abrir, montar pool para moeda e tudo mais e tal. Só sei que aí quando eu soube. Ah, mas isso cara, lá na época. Cara, ele sempre. Emílio, assim, isso. Isso que estão falando da Cardano agora, que ela só promete e não faz nada, não acontece nada. Essa é a história do cara no mundo cripto. Ele tipo só promete, nunca fez nada em outras moedas já antes da Cardano, inclusive na Ethereum. Não, é por isso a beleza. A Tron entregou não, muito mais que a Cardano, né, gente? Vamos combinar, né? A própria Tron não, tem token relevante. A Sol entregou mais também, né? Se tu for pensar nisso. Então tu tem uma porrada de blockchain que já entregou mais do que a Cardano entregou dentro do percurso. Mas assim, Emílio, voltando à parada aqui, porque infelizmente que deu um pau aqui, eu não consegui entender. Dentro dessa ideia de smart contracts, e cripto em si, né? É uma coisa que avança muito rápido, né? Então você está num mercado assim, extremamente competitivo. 2 anos é muita coisa, 1 ano é muita coisa, né? Tem coisa que não vai durar 1, 2 anos. Aí é. Então você precisa entregar, né? Você precisa estar ao tempo todo mostrando algo, né? Até o que comentaram das tarátulas, né? Dessa questão de que eles têm um forte marketing, um design muito forte, né? Mas tem aquela demora para entregar o resultado de fato, que é o que acaba agregando ali, né? E destrava o valor da criptomoeda, né? Como um todo. Sim, beleza, eu entendo isso aí. Mas assim, pô. Será que a entrega de uma forma, eu não estou tentando defender, beleza, mas assim, será que uma forma, a gente conversando bem profissionalmente ou bem adultamente, digamos assim, será que uma forma, porque assim, pelo que eu entendo do Charles, é o seguinte, ele quer algo que seja extremamente profissional e funcional. Assim, ele quer evitar algo. Ele quer evitar algo, algum problema, ou ele quer evitar que exista um problema futuramente para que ele possa recorrer. Então, será que essa fase, essa forma de execução não é válida? Não sei, eu estou só conjecturando. O que vocês acham? Eu acho que já demorou muito para acontecer alguma coisa. Eu acho muito arriscado. Será também, então né? Que... Tem projetos melhores que já estão entregando e que podem crescer muito mais, entendeu? Então, exato. Assim, tanto na entendi. Parte tecnológica, quanto, assim, você está visando também o preço, entendeu? As duas coisas. Porque dá para conciliar também. Alguns projetos acaba conciliando, né? Isso aí também, esse crescimento do tanto do... Entendi. Então, né, do em resumo... Tecnologia. Beleza. Então, em resumo... Teoricamente, a gente não está entregando nada para ninguém, não está informando nada para ninguém, nem dando possibilidade de cada investir e coisa e tal. Então, teoricamente, a possibilidade da ADA crescer agora resolveu, né? É pequena, levando em consideração todos os contextos que a gente tem atualmente, né? Exatamente. Ela subiu. Não, beleza, não é isso. Não, não, desculpa. Não é que ela não tem possibilidade de crescer. Mas que a blockchain está, a estrutura do ambiente atual, ela não está de acordo com o que a gente vê no mercado, talvez não seja interessante. Sim, o mercado é extremamente complexo e grande, né? Toda hora está aparecendo alguma coisa, né? E fora que, assim, muitas vezes esses projetos aí, por conta do marketing, né, eles acabam, ou mesmo as meme coins, né, ofuscando projetos antigos, né, que já entregaram tudo, né, praticamente a maior parte do que foi prometido aí, muita gente nem conhece, né? Eu dou como exemplo a própria Monero, por exemplo, que é o meu projeto favorito, que eu mais falo na Mirai Cripto, né? Muita gente nunca ouviu falar. E ela teve um crescimento enorme esse ano, quando teve a alta do Bitcoin lá no começo do ano, ela chegou a R$2.500, né? Então, eles estão sempre, assim, implementando melhorias no protocolo. Eles tiveram a implementação aí recentemente do Bulletproof Plus, que deixa o tamanho da transação menor dentro do bloco, né? Eles reduziram o tamanho das transações para ficar mais eficiente.
E eles estão sempre colocando, implementando melhorias, né? Inclusive, teve até uma perseguição lá que fizeram contra o Ricardo Spaghini, que é um desenvolvedor da Monero. Ele foi preso, fizeram uma acusação lá, inventaram uma história lá e depois ele foi liberado, né? Então, assim, é um projeto que muita gente não conhece, né? E principalmente por não estar listado também em exchanges centralizadas, né? Fora a Binance e a nova DAX aqui no Brasil, eu não conheço nenhuma outra aí grande que é centralizada que lista ela, né? Por conta de regulamentação e outras coisas aí, né? Pessoal, eu queria falar uma coisa, gente. O que vocês acham dessas metacoins, hein? Dessas coins do metaverso. Era exatamente o que eu ia perguntar agora, ó. Pois é, mas então deixa eu dar uma introdução para você mesmo começar me falando aí o que você acha. Vai lá. O pessoal aí comprando moeda da mãe do Elon Musk. Quando vieram me falar, eu tenho um amigo. Não fala da raca, não fala da raca. Não fala da raca, não põe. Eu tenho um amigo em comum aí com o Cripa, que é o Gil. E o Gil, às vezes, ele vem com a bandeira assim, com as histórias. Não, porque a mãe do Elon Musk está envolvida. Eu falei, mas, gente, quem é a mãe do Elon Musk? Não, porque o Cizi da Binance, o Cizi é uma rua de festa. O Cizi se jogar para cima e cair no chão, nasce planta ali. Então, assim, eu não vejo. Depois, no início, eu estava até empolgado. Queria até pedir desculpas ao Emílio, porque, na verdade, eu falei, eu só vou entrar para o metaverso se for com skin do Chewbacca, que é o meu personagem preferido, né? Mas eu fico pensando assim, depois eu fiquei pensando, mas, gente, para que eu preciso estar no metaverso mesmo? Eu já tenho um emprego, já ganho dinheiro, já... Por que eu preciso ir para o metaverso, hein? Então, assim, eu estou me fazendo certas perguntas e me perguntando se isso não é só uma modinha, se isso aí o criptomercado não está aproveitando desse momento, dessa palavra... Porque esse negócio de metaverso é uma história que já tem 10 anos, né? Nasceu com a realidade aumentada, nasceu com outras tecnologias, e agora, de repente, estamos no metaverso porque o Facebook resolveu mudar o nome. Eu acho estranho esse movimento. Bom, então, me lembra um pouco a febre do 3D, né? Não sei se vocês lembram, né? Falavam que o 3D, toda a TV ia ser 3D, não sei o que lá. Lançaram várias TVs aí 3D e acabou. Não tem mais nada. Agora estão tudo naquele quartinho da bagunça, né? Desligada lá na caixa, né? Exato. Ninguém assiste 3D, né? Essa história do metaverso da realidade aumentada, da realidade virtual em tudo, isso sempre foi um queridinho do Vale do Silício como um todo, né? O Google, ele desde os primórdios, a Microsoft também, que nem é do Vale do Silício, é mais antiga que isso, mas eles sempre tiveram essas iniciativas, teve de realidade virtual e realidade aumentada, que em maior ou menor grau deram errado. Né? Assim, que eu me lembre, a única tecnologia de realidade aumentada que a gente tem hoje mais ou menos amplamente usada, é o Xbox, aquele negócio de esqueci como é que chama, de detecção Kinect. De movimento do Xbox. É o Kinect, né? É, o Kinect. Então, assim, mas isso é um queridinho de todas essas empresas de tecnologia já há muito tempo. Eu acho que esses caras foram criados ali na época do... Essas empresas todas, elas nasceram. Elas são filhas do movimento cyberpunk, né? E então, assim, eles nasceram com o William Gibson ali na cabeça, com o Necromancer e com o Snow Crash e com todos esses caras ali na cabeça. E, pô, eu participei do movimento da .com ali em 1999, 2000, né? Eu fali duas empresas nessa época. E cara, o pessoal de tecnologia, o pessoal de TI dessa época, eles eram fascinados com essa ideia de realidade virtual e realidade aumentada. E são esses caras que são donos do Facebook, do Google, né? Da Microsoft, já não são os donos, mas são os CEOs que estão lá da Microsoft, né? São esses caras da geração X que cresceram dentro desse framework de ficção científica de realidade aumentada. Então, eu acho que esse negócio do metaverso é um fetiche desses caras e eles estão tendo mais uma oportunidade de botar para frente. Mas eu, para mim, vai ser mais uma falha deles
em tentar convencer o resto do mundo de que isso daí é o futuro. Olha, né? E outras, outras empresas. Mas eu enxergo dessa forma. Na minha concepção, na minha concepção com relação a isso aí, o que está acontecendo, na minha opinião, é o seguinte, cara. Está havendo uma confusão de tecnologia. É. Tá? O que que acontece? Estão trazendo essa questão do metaverso para a questão do game, né? E eles estão imaginando uma realidade virtual onde você vai viver como um game e tal. Só que o que a Meta está fazendo, que é a empresa do Mark Zuckerberg, na realidade, não é levando a gente para o metaverso, e sim trazendo o metaverso para a gente. Eu não sei se vocês sabem, mas o Facebook lançou um óculos comum, óculos escuro, óculos de grau. E esse grau, esse óculos projeta. E esse grau, esse óculos, ele projeta. Ele projeta coisas do teu dia a dia. E eu vejo isso, cara. Eu vejo o futuro nisso, sim, sabia? Porque você para analisar, cara. Você está dirigindo, você recebe um e-mail, você está com o teu óculos. Você consegue ler teu e-mail dirigindo, cara. Tu tá entendendo? O que eles estão fazendo é trazendo essa realidade virtual para o mundo real e não ao contrário. As pessoas estão acreditando que vai ser ao contrário. A gente vai emergir nesse mundo virtual. Não é isso. A intenção do Facebook não é esse. Entendeu? Na minha concepção, o que eles estão fazendo é justamente o contrário. É trazer o mundo virtual para a realidade. Se a gente parar para pensar, eu lembro que quando eu era criança, quando eu era mais jovem, não existia celular. A gente nem imaginava que ia conversar com um cara lá no Japão. A gente nem imaginava que ia estar fazendo essa videoconferência aqui agora. Entendeu? Então, você para pensar como facilitaria a vida das pessoas um óculos com essa tecnologia que o Mark Zuckerberg lançou. E não é aqueles óculos de realidade... Cara, mas isso não é novidade. O Google lançou um óculos desse há quase 10 anos atrás. O Google lançou um óculos desse há quase 10 anos atrás. Ah, eu lembro. Não é novidade. A questão... Veja bem, eu sei que não é novidade, mas veja aqui. Eu estou com o meu óculos, certo? Eu estou de frente ao notebook. Como seria fácil se esse meu óculos aqui, como pode acontecer agora, fizesse tudo isso sem eu precisar do notebook? Eu conseguisse conversar com vocês, entendeu? Sem atrapalhar a minha visão do mundo real. Entendeu? Eu vi uns vídeos sobre William, mas isso já não tem, William. Oi? Não entendi. A gente já não tem isso hoje, cara. Tem. Nós já não temos isso. Hoje a gente não consegue conversar. A gente consegue conversar, mas a gente não consegue conversar de forma mais livre. Por exemplo, você, para conversar com o celular, uma videoconferência de WhatsApp, você precisa do aparelho na tua mão. Entendeu o que eu estou falando? Tu imagina, eu estou aqui com óculos aqui, ó, eu uso óculos. Você imagina se esse meu óculos tem uma tecnologia que do ladinho aqui eu consigo enxergar uma outra pessoa e conversar com ela, sem precisar usar minha mão. A minha mão está ocupada em outras coisas. Entendeu? Mas isso aí já existe em uniforme militar, cara, capacete militar. Não foi o Zuckerberg que inventou, não. Não, veja bem. Eu sei que existe uniforme militar, mas não existe no povão. E o que eu acredito que a Meta está querendo fazer é trazer para o povo. Entendeu? Essa é a minha concepção. Eu acho que ela quer popularizar. Popularizar, né? Popularizar. Legal, William. Como que o metaverso vai acontecer? Segura aí. Não sei. É que eu ia falar, é muito complexo, né? É que você começou falando ali de metaverso, criptomoedas e tal, como que vai surgir, né? Primeiro, os grandes players que a gente tem aí, querendo bolar um metaverso ou uma ideia disso aí, você tem um Facebook, Google, são gigantes. Então, até aí, beleza, porque os caras têm bilhões, os caras têm, cara, computadores, têm programadores excelentes. Agora a gente vê muito projeto de criptomoeda aí que fala que vai ter metaverso. Cara, uma coisa é o falar que quer bolar algo nesse sentido. Não, uma coisa é um projetinho de criptomoeda fuleiro que não tem nada a falar que vai criar um metaverso. O que que acontece? Exatamente. A ideia é muito ampla, muito ampla. O que que acontece? O metaverso, você pode criar um metaverso
com uma realidade aumentada, com uma realidade virtual, isso já é metaverso. Metaverso é tudo que traz a realidade virtual para a realidade. Mas tem um problema, William, tem um problema. Eles ficam falando de metaverso, vendendo essa ideia para a gente, sendo que não existe um gadget para isso. Não, esses não. Óculos que foram feitos, isso é uma coisa muito rudimentar. Ninguém vai ficar usando esse tipo de coisa na rua. Mas o que acontece? O acesso da gente a essa coisa nem existe. Não foi inventado. Eu não estou falando do óculos 3D. Eu estou falando desse óculos comum aqui, ó. Entendeu? O óculos que a gente usa no dia a dia. O teu óculos de sol. Mas ainda é muito rudimentar, William. O que eles apresentaram até o momento não tem como se popularizar. Você chegou a ver um óculos de sol que o Facebook apresentou, que ele tem uma mini câmera aqui. Vi. E ele tem uma questão de áudio aqui, de escuta música. Você chegou a ver, Pedro? Cheguei a ver um vídeo sobre isso. O óculos. Então, o que acontece? O que eu vi ali foi o seguinte. Foi o início do aperfeiçoamento de um projeto, que, na minha opinião, pode chegar lá, pode acontecer. Se eu falasse para você, como eu acabei de falar, se eu falasse para você há 20 anos atrás que hoje todo mundo teria um celular, você não acreditaria. Isso é. Ou que um carro andaria sozinho por aí. E o que acontece? A briga desses caras não é dinheiro. A gente briga por dinheiro. A gente quer crescer patrimônio. A briga desses caras, não. Eles querem poder e querem primeiro lugar. Entendeu? Os grandes é em primeiro lugar, cara. Eles não querem criar algo para dinheiro, mas sim para ser referência naquilo. Entendeu? William, cara. Oi. Pô, tu, assim, a gente já conversou outras vezes e eu já me coloquei a dispor de você. Você é um cara que eu admiro muito, tem umas ideias interessantes. Mas assim, pô, o que é que a gente pode fazer assim? Beleza, pô. Levando em consideração o que a gente tem hoje, nada fora do mercado. Porque, pô, se a gente for deixar pro Google, pro Facebook, para o caralho A4, a gente tá fudido, pô. O que a gente pode fazer para que isso seja, de fato, interessante para a gente? Mesmo que seja um investimento ou algo que a gente possa usufruir na nossa empresa, por exemplo, em uma empresa, sei lá, será que é um negócio legal para minha empresa? E aí, o que a gente pode fazer em relação a isso? Será que vale a pena? Você está falando em relação a um óculos igual a esse? Não, não é em relação a um óculos, é em relação a tudo. É toda essa estrutura, porque assim... Porque assim, o metaverso hoje, pô, eu converso com os caras, o cara trabalha com logística, e aí ele vem me falar de metaverso. E aí às vezes eu converso com ele pelo que eu entendo. Mas o que a gente pode fazer? O que a gente pode criar? O que a gente pode entregar dentro da nossa realidade? O que tu acha, cara? Será que tem possibilidades? Cara, a gente entregar hoje, a gente... Assim, falta muito recurso para a gente. Falta muito recurso, né, cara? A gente não tem tecnologia, a gente não tem... A gente, cidadão, CPF, não tem capacidade de entregar algo palpável relacionado ao metaverso para o povão. O que a maioria das pessoas fazem? Principalmente a galerinha que cria jogo e tal, eles criam game em metaverso, né? Agora... Criar algo que participe do metaverso, a gente hoje, com a nossa tecnologia, que a gente tem em mãos como cidadão CPF, não, é muito difícil, cara. Porque se você parar para analisar, vamos botar o Mark Zuckerberg, essa questão desse óculos simples aqui que eu te falei. Tu imagina uma empresa com 500 carretas trabalhando, girando aí na estrada, e essa empresa ela entrega um óculos que para ela custa aí R$600, cada óculos desse, ela entrega para o motorista. E ela fala, você tem que trabalhar de óculos. E essa empresa, ela consegue monitorar o motorista que está dirigindo, ela vai conseguir monitorar se esse motorista é assaltado e tudo ao vivo, em tempo real. Entendeu? Ela vai conseguir ver e conversar. Oi? Depois pesquisa Google Glass. É isso que você está falando? Tudo isso aí ele fazia há uns 8 anos atrás e não deu certo, cara. Não, sim. Não, mas é exatamente isso, pô.
A tecnologia hoje, ela existe de forma meio rudimentar, digamos assim. Isso, mas o que eu quero tentar propor é o seguinte, pô. Qual a possibilidade que a gente tem de entregar algo que seja dentro de uma blockchain, que seja, sei lá, blockchain, qualquer uma, algo que seja mais palpável, mais entregável para o cliente, entendeu? E assim, a minha forma de trabalho, eu trabalho entregando solução para o meu cliente. E assim, eu tenho de cliente de diversas áreas. Eu preciso entregar a solução para o cara. E aí eu estou aqui estudando a possibilidade posso do falar? Posso falar um pouquinho aqui? Pode, fala aí. Então, só uma opinião sobre isso aí, né? Isso que o Emílio fala, né? Ah, mas isso aí já existe há 8 anos atrás, há 10 anos atrás, e realmente existe. Né? Assim como a tecnologia que a gente vê nos smartphones, né, mais recente, é uma coisa que já existia lá no começo dos anos 2000, para quem conheceu os Palm Top, né, os Palm Top já eram os smartphones. Né? Só que eu acho que tem um tempo, né? A tecnologia ela tem um tempo, ela tem o seu tempo de acontecer. Né? Anos 2000 não era para o smartphone acontecer ali ainda. Não estava preparado. A gente não estava preparado para ter aquilo no dia a dia. Né? E eu acho que o metaverso, eu tenho a impressão que ainda não é o tempo dele. Eu acho que nós ainda não estamos nesse tempo. Né? Pô, a gente sabe. Não vou aprofundar muito, né? Mas a gente está falando. A gente não pode achar que todo mundo é como nós, né? Está conectado, tem internet de alta velocidade, está com criptomoedas, tem muita gente no Brasil mesmo, né? Nas nossas cidades aí, que não tem nem água encanada em casa ainda, né? Que mal tem energia elétrica. Então, tu achar que a gente vai sair dessa realidade aí ainda de pobreza, porque o país é um país pobre, é uma minoria que tem uma condição como a nossa, para entrar no metaverso, né? Então, eu acho que ainda não é esse momento, e aí eu concordo com o Emílio. A tecnologia está aí, mas eu acho que ainda, pelo menos para a nossa realidade, vai levar mais uns anos ainda. Eu acho que tem muito para andar. Eu acredito também que leva tempo, né, esse desenvolvimento. Não vai ser assim tão rápido. A gente tem uma ideia, tem um princípio do que possa ser. Cripa, desculpa aí interromper. Desculpa interromper aí. Mas é exatamente isso, Cripa. Pode continuar. Foi. Mas a gente pega essa ideia de metaverso aí. Tem muita coisa que você pode construir em cima. Claro que a gente está no começo, né? Então assim, vou lá, eu vou continuar. 10 anos atrás. Assim, Cripa, o que eu quis dizer é exatamente isso, Cripa. O que a gente quer encontrar é algo que seja diferente do que a gente utiliza hoje. Acabei de entrar no metaverso aqui. O que a gente quer fazer, Cripe, é algo que seja algo diferente do que a gente tem hoje, entendeu? Mesmo que seja algo que a gente não tenha palpável, algo que não seja palpável, mas que a gente consiga entregar algo que a gente imagine que seja uma solução futura, para que reduza custo, para que esse custo seja reaproveitável em alguma situação. Assim, como eu estou te falando, a minha empresa trabalha exatamente com prestação de serviço. Então, assim, a gente quer prestar o melhor serviço sempre com o menor custo, porque o nosso cliente pergunta para a gente, o que o nosso cliente quer, né? Então, assim, por isso que eu perguntei para o William, será que existe uma solução para que essa gestão de contrato, de investimento, de busca, seja mais fácil para o cliente ou que seja mais atrativa para o cliente? E é isso que a gente tem que tentar encontrar, entendeu? Eu acho, estou só conjecturando também, né? Assim, porque a gente pensa a porra toda o tempo todo e a gente quer tentar encontrar. E assim, sempre levando em consideração os menores custos para que a gente consiga entregar um negócio bacana, integral, funcional, com os menores custos, entendeu? Eu estou só falando loucura aqui, eu estou tentando
Eu estou tentando pegar as ideias de vocês e trazer para mim, sabe? E você André, não está me dando muitas ideias, não. Eu estou aqui ficando muito legal, cara. André? Cara, eu posso te dar algumas ideias aqui. A ideia de... no nosso contexto aqui, o que, que a gente está trabalhando aqui, gente? Nós somos do mundo de blockchain e de criptomoeda. O que, que é o serviço? O que, que a gente vai trazer para o usuário externo, entendeu? Dentro desse contexto do metaverso. A gente tem que trabalhar aquilo que é forte nas criptomoedas. O que, que acontece hoje com o mundo de criptomoedas? A gente tem uma desconexão muito grande entre o mundo das criptomoedas e o mundo real, né? A gente tem um mundo que é gerido por regras de contratos, né? De contratos de papel, né? Por leis e etc. E a gente tem um outro mundo que é gerido por código, que são os smart contracts, tá? Dentro do metaverso, a gente, o nosso objetivo, o objetivo da gente que está trabalhando nessa tecnologia é fazer essa união, entendeu? É trazer os smart contracts e dar para eles o mesmo tipo de validade e o mesmo tipo de visibilidade que tem os contratos, né? E as leis e etc. no mundo real, né? Então, o metaverso é a oportunidade da gente trazer essas regras que a gente tem, os smart contracts, né? E aí você entra com um monte de coisa. Você tem os NFTs aí, que não é uma ideia nova, mas que estão bombando agora. Por quê? Porque agora você consegue ter posse de bens dentro do metaverso, que era uma coisa que era impossível antes, né? Um bem virtual, tá? Você tem uma posse de... O que adianta eu ter o registro de um JPEG ali? Entendeu? Pô, o cara vai lá e dá um print da tela e ele tem o mesmo JPEG que eu. Cara, mas no metaverso não. No metaverso, esse registro que eu tenho aqui dentro da blockchain, esse é o cara que vale, ele tem o mesmo valor do registro em cartório aqui no mundo real, entendeu? Então, o serviço que a gente tem que prover aqui dentro da blockchain são exatamente esse serviço que existe no mundo real. A nossa blockchain vai virar o cartório do metaverso. E os serviços que a gente tem que trabalhar, não só o cartório, mas todo o direito do metaverso vai ser baseado em blockchain. E o que a gente tem que trabalhar é isso. A gente tem que fornecer os serviços nesse sentido, de permitir ali ao nosso cliente, né, ter acesso a essas tecnologias de contratos virtuais, né, da mesma forma que ele tem acesso a essas tecnologias no mundo real. Ô, André, eu entendi a tua concepção, cara. Tu tá querendo algo para hoje, no caso, né? Na realidade, o que tu tá pensando é como o metaverso poderia melhorar um planejamento de uma empresa, né, cara? Como ele poderia melhorar o dia a dia de uma empresa. E na minha concepção, hoje, o metaverso não tem como proporcionar isso. O metaverso não tem como. Porém, a blockchain tem, entendeu? Blockchain na tem. Minha concepção. É, o registro também, eu penso a mesma coisa. Banco do Brasil, inclusive... né, abriu uma agência no metaverso, parece? Dias aí. Foi, abriu um joguinho no metaverso, mas eu acho que é mais uma coisa da galera. É fila, né? Mas, na verdade, não usa blockchain, viu, gente? Isso aí é um negócio de servidor não usa, de GTA não usa. Que eles isso pegaram aí. Lá. Não, não tem nada a ver com blockchain, cara, isso aí. Eu acho que hoje... O Banco do Brasil tá só mijando no poste, né? Ele quer marcar o território dele ali no metaverso. Isso aí. Pra quando porque, metaverso... na verdade, esses bancos físicos, eles estão perdendo o cliente deles, a maioria é velho, então eles estão desesperados para tentar atingir público jovem, né? Então, eles saem atirando para tudo quanto é lado aí para ver se consegue pegar uma clientela mais nova, né? Vocês acham, o que vocês acham dessa especulação imobiliária dentro do metaverso, hein? Óbvio que morar ao lado do Snoop Dogg tem o seu valor, né? Eu mesmo pagaria um pouco caro por isso. Mas eu acho isso uma loucura. Será que as pessoas não têm mais onde gastar dinheiro e agora querem gastar no metaverso? Lá eu vou ter que ter carro, vou ter que ter casa, pois vou ter que ter condução. Eu acho isso uma grande loucura, na verdade. Eu acho isso, Pedro. Na realidade, eu acho isso... Mas a questão da especulação, cara. Ninguém compra um NFT de um terreno no metaverso
Decentraland, ninguém entra nisso daí só por entrar, ah, eu quero morar do lado de Snoop Dogg. Na realidade, o pessoal está querendo marcar território, que eles sabem que vai entrar outro que vai comprar também, e vai entrar outro que vai comprar. A gente, quando falou essa questão aí dos cachorros aí, dos dogcoin aí, das shitcoin de cachorro, quando lançou, tu sabe por que, na minha opinião, tá? Tu sabe por que houve essa explosão de shitcoin de cachorro? Porque o Elon Musk, ele, veja bem, ele deixou sempre claro o apoio dele ao Doge. Isso daí foi... Quem acompanhou o Elon Musk, quando ele começou esse apoio, ele deixou isso claro. E, inclusive, o Doge estava abandonado. E ele falou que ia assumir e ajudar a equipe, os desenvolvedores do Doge. Então, o que acontece? Houve aquele alvoroço. Todo mundo... né? Dogecoin. E a galera viu uma oportunidade de fazer dinheiro com isso. E começou a lançar contrato inteligente de cachorro. E foi dando certo. Por que deu certo? Foi enganado noob, na verdade, né? Por que deu certo? Porque a galerinha lá atrás, que viu o Dogecoin crescendo, falou, pô, o Shiba vai crescer também. E aí criou o efeito manada, o Shiba cresceu. Aí o pessoal viu que o Shiba cresceu e perdeu a entrada. Caramba, Baby Doge vai crescer também. E assim vai, ó. É o Grand Money. Ó, exatamente. É isso que tu tava falando lá no grupo lá, pô. Aqui. E a minha opinião sobre esses valores estratosféricos aí que os terrenos estão atingindo aí, de 24 milhões de dólares, 30 milhões de dólares, a minha opinião eu também já coloquei lá no grupo, né? É lavagem de dinheiro clara isso. Não consigo ver como alguém comprando um pedaço de terra no tal do metaverso por 30 milhões de dólares com alguma outra razão. Eu acho, pelo menos, que a ideia de metaverso no momento... ainda tá muito no princípio, para o cara sair gastando 20 milhões num terreno, metaverso, beta, o cara, né? Nem sabe o que é, o que vai ser, o que pode ser. Tá muito beta, né? Aí chega lá, é um mapa de GTA merda lá, que não vale droga. Na verdade, se você ainda for ver o aspecto técnico desses jogos, os jogos em si, eu tô falando, não a ideia de você comprar, enfim, eu tô falando o jogo em si, são bem, parece jogo de celular, né? São jogos, assim, bem rudimentares. É, parece jogo feito por desenvolvedora pequena, sei lá, coisa assim, bem rudimentar, assim, né? Eu vi vários e nenhum eu vi, tipo, algo muito sofisticado comparado com um jogo de console, por exemplo. Né? Nada. Isso é, mas eu acho que o cara não quer jogo, ele não quer dispor algo pro cara jogar, né? A verdade é que ninguém está preocupado com jogo nenhum. A pessoa está preocupada em ganhar dinheiro. É a única preocupação de quem joga esses jogos. Ganhar dinheiro, sim. Um botão para ficar apertando e um bonequinho de um lado para o outro está ótimo. O que é importante, no final das contas, é o token que ele vai ganhar. Exatamente. Na minha é isso, concepção. O exemplo é o tal do Bomb Cripto, pô. Bomb Cripto, tá? Aí o cara ganha dinheiro pra caralho, sei lá, ou perde dinheiro pra caralho. Ô, gente, Ô, gente. Então, agora que a gente começou a entrar um pouquinho mais em jogo, né? Primeiro, só em relação a esses terrenos absurdos aí, eu quero ver a hora que vai aparecer uma prefeitura no metaverso aí para começar a cobrar o IPTU desses terrenos virtuais aí, porque eu acho que uma hora dessa vai aparecer, né? Em relação a esses joguinhos, eu tenho uma opinião aí parecida com a do Pedro aí, né? Esses joguinhos, até agora, eles têm muito pouco de joguinho, né? Muito pouco. Eu vi um jogo bem interessante, né? Eu até comentei com as pessoas mais próximas, aquele Mouse Hand, acho que é o nome, né? Que realmente é um jogo. É um jogo, né? Bem legal, né? Tu é o ratinho ali, andando num castelo cheio, né, de fantasmas. E o que tem interessante nesse jogo é que quando tu morre no jogo, tu vira o fantasma.
Então tu não sai do jogo, tu continua jogando, e aí tu tem que matar os outros lá que não morreram ainda, né? E aí entra, tu pode adquirir, né? Tu pode construir o castelo, e aí depois você vai ser remunerado pelas pessoas que usarem o castelo, e tu vai construir armadilhas. Então, é um projeto bem interessante aí, até fica uma dica aí para quem está interessado nessa área de games para acompanhar, né? É, Mouse Hand. Mas de modo geral, os joguinhos aí não são joguinhos, né? Tu aperta um botão aí e sai um guerreiro para caçar e volta no outro dia. É, tu aperta um botão, sai um avião voando que não voa coisa nenhuma, um carrinho que não anda para lugar nenhum. Né? Então, é, não é jogo, é esquema. É esquema para ganhar dinheiro, né? Nada de jogo ainda. Mas a área de jogo é um negócio que 2022 vai explodir mais do que já foi em 2021, né? Então, o que vocês acham aí sobre essa questão dos blockchain games? Olha, eu acho que isso aí é tudo um bando de pirâmide financeira disfarçada de jogo. Não. A hora que esse negócio começar a cair, vai ficar todo mundo chorando. Aí vai vir, olha, vai vir aí esses influencers cripto. Não, porque aqui eu não falo de pirâmide financeira. Eu acho que isso aí vai dar um problema de um tamanho. Hoje eu estava discutindo com uma amiga sobre isso, querendo da onde que vem o dinheiro para pagar os jogadores? Se não dos novos que entram, porque dinheiro não nasce do nada. Eu aperto um botão e ganho 20 tokens. Como? Como que aquilo surgiu? Como que eu vou para o mercado? Você vê o CryptoCars, eu acho que é o CryptoCars, que eu estava fazendo essa conta. É, são 30 milhões de reais por dia em tokens, presenteados a quem faz a corrida de carrinho automática apertando um botão. Da onde que vem esse interesse comprador diário de 30 milhões de reais? Gente, não vem de lugar nenhum. Essa liquidez é dada por quem entra no jogo, por quem vai entrando. Não é como o restaurante. Restaurante está lá. Complexidade, né? É, o restaurante está lá, ele atende 100 pessoas por dia. No dia seguinte, ele não precisa atender 101 e no dia seguinte 102. Basta que voltem os 100 clientes que está tudo bem. Agora, esses jogos, eles precisam ter 101, 102, 103. Se não entrar gente nova todo dia, ninguém recebe. Essa que é a grande verdade. Então. É, e uma coisa que... Mas é exatamente o que a gente conversa aqui, pô. Desculpa. O que a gente faz aqui é exatamente isso. Evitar ou tentar evitar com que essas situações ocorram. A gente sempre discute, todo mundo tem aqui, sei lá, 3, 10 grupos de WhatsApp, de Telegram, que conversam sobre esse tipo de coisa. E o que a gente tem que fazer é exatamente isso, pô. É tentar mostrar que esse tipo de situação não vale, não funciona. Não funciona por uma de forma lógica. Porque não tem como, o dinheiro vai acabar, o dinheiro do mundo vai acabar, e esse negócio não vai funcionar. E isso acaba impactando no nosso sistema de criptomoedas. É, o sistema atual, funcional, do Bitcoin e Ethereum e a porra toda. Porque assim, os caras utilizaram essas técnicas, essas para vender um negócio e entregar, e, sabe? É fazer com que os caras imaginem que eles estão ganhando dinheiro, que na verdade eles estão só entregando para outros, né? E aí é foda. Mas igual esse bomb creep todo, essas porra aí, cara. Tu sabe uma coisa que, na minha opinião, cara, tem que. Quem entra nesses joguinhos aí tem que tomar muito cuidado. É porque eu tenho visto que tem alguns jogos, cara, que na realidade ele não é um game NFT. Entendeu? Ele não é. Veja bem, ele é um joguinho, é um gamezinho, e ele tem um token. Entendeu? E você, como jogador, entra ali, mas você não. Você compra personagem com o token do jogo, mas você não tem mercado de venda do personagem. Isso daí, para mim, na minha opinião, isso é um perigo para quem tá comprando. Porque não é barato. O cara paga $500 num sapinho. Entendeu? E aquele ele não tem nem ao menos um mercado, o marketplace, para ele negociar aquele sapinho. Cara, isso daí, as pessoas que entram. Para ele vender, né? E eles ainda falam que são game NFT. Eu já vi que tá falando que é game NFT, aí, só que o arquivo não é NFT, o personagem não é NFT. Como assim, cara? Entendeu? Então, como é que você vai entrar num game NFT? Uma outra coisa. E você não tem NFT?
Uma outra coisa que eu acho perigosa também é o seguinte, é esses jogos, além de toda essa questão de você, tudo é pago, são valores altos, não tem essa questão da liquidez, igual o Pedro falou, um outro grande perigo que eu acho é o seguinte, esses jogos não rodam em carteira, direto na carteira, a pessoa tem que logar num site lá, e você nem sabe quem é que está por trás daquilo, quem está administrando isso aquilo. Então, ou seja, é um site custodial, você está deixando a custódia... É isso mesmo. Você paga uma nota na mão de você nem sabe quem. Então, amanhã, se esse cara fecha esse site lá, muda, esse site é invadido, e aí? Entendeu? Vai ser um problema pior do que exchange ainda. Vai ser um negócio bem pior ainda. Porque os caras já têm uma liquidez que é origem duvidosa. Então, tipo... Eu vi um post no site exatamente isso daí, cara. O cara tava reclamando que estavam roubando ele toda noite. Estavam tirando moedas dele, da carteira dele. É, exatamente, porque é custodial. É smart contract. Entendeu? Quer dizer, ele deu acesso à carteira dele a um site desconhecido, que ele não sabe quem tá por trás. E ele ainda estava reclamando que os personagens não são em NFT. Ele não consegue transferir para outra carteira. E ele pagou um absurdo. Pois é, William, mas isso aí acontece direto, cara. Direto, cara. Agora, então, eu vou entrar em defesa aí desses games aí, tá? Não desse, mas... Vai lá. A gente tá tendo essa ideia de... Tem vários jogos aí que não é jogo, tá? São top. O exemplo que eu queria dar aqui... Foi até o que eu mandei, que o Lourenço comentou aqui, que é o Mira. O Mira, sim, ele é um jogo, assim, para quem, sei lá, for da minha idade, ou até um pouco mais antes do... mais velho do que eu, já viu World of Warcraft, por exemplo, Perfect World, Priston Tale. Na época que eu jogava o Perfect World, por exemplo, eu conhecia gente que tirava grana do game, na época que não existia NFT, não existia nada disso. Você tinha... um jogo de verdade, onde você upava o personagem, você conseguia equipamento, ficava horas e horas, meses jogando, e depois você conseguia, por exemplo, vender a sua arma para outra pessoa que queria. E no Mira é praticamente a mesma coisa, você tem um jogo de verdade, um jogo completo, tipo, eu jogo Mira assim, tô jogando há um tempão, e, cara, você upa seu personagem num jogo RPG, tem um mapa gigantesco, você não precisa gastar para jogar. Você tem sim a opção de transformar o seu personagem em NFT. E agora também até algumas armas épicas você pode transformar em NFT, comprar, vender no Marketplace. E o mais interessante, que ele é um jogo completo, onde você pode gastar sim no jogo. Você pode utilizar dólar mesmo para comprar gold, como qualquer jogo de RPG, para upar seu personagem, para ter uma vantagem ali quando você consegue um equipamento, alguma coisa. Então você tem o Mira, para quem não conhece, aí eu recomendo dar uma olhada. O Mira, sim, é um jogo completo, sabe? É um jogo, antes de tudo, de um NFT. Tem gente lá que consegue ganhar dinheiro, tá, jogando, mas eu não vejo ninguém lá que ganha $1,000 por dia. O cara se mata lá conseguindo um equipamento, alguma coisa, para trocar por gold e depois pegar $2-3 no dia. Tem um token nativo também utilizado no game. Mas esse token, se você quer upar o seu personagem, assim como você precisa de gold, você precisa desse minério que tem lá dentro do Mira para poder upar o seu equipamento, upar o personagem. Então você, antes de tudo, tem um jogo, né, um jogo completo, gigante, mesmo que você coloca no seu PC e vá jogando aqui, você fica, sei lá, o dia inteiro jogando aqui para upar seu personagem. E, mas, assim, meu amigo, deixa eu te fazer uma pergunta, deixa eu te fazer um questionamento, que também eu fiz a essa pessoa que eu estava conversando hoje durante o dia. Qual é a diferença entre um jogo da blockchain que tem jogo, que eu vou ter que jogar, que eu vou ter que aprender, que eu vou ter que me especializar naquilo ali. Qual é a diferença desse jogo para o Bomb Crypto, onde eu aperto só um botão, se no final das contas o objetivo final do jogo é, dentro de 24 horas, me presentear com tokens? Né? Qual é a diferença no final das contas? Não é tudo a mesma coisa? Esse jogo que é todo cheio de coisa, que tem que fazer um monte de coisa, que você tem que jogar, que é um jogo de verdade, no fundo, os tokens que ele vai presentear aos seus jogadores não vão vir dos novos que vão entrar? Não, ou seja, não é a mesma estrutura piramidal no final das contas? Então, no caso do Mira, ele não é, porque é como eu falei, você tem um minério específico dentro do jogo que você consegue converter ele em tokens. Só que se você joga o game,
você precisa de um minério para upar seu personagem. E o minério, ele é difícil de você conseguir. Então, assim, eu mesmo eu jogo Mira por diversão. Já desisti de tentar ganhar dinheiro com ele, porque, tipo, você tem que ser muito viciado, level muito alto, e aí você ganha, sei lá, $2 num dia, $2, $3. Então, assim, dá para ganhar uma graninha, você não vai ficar rico. Mas a ideia principal é ser um jogo onde você tem um token game, tá? Um dos recursos dentro do jogo, você pode transformar em token, ou não, continuar utilizando dentro do jogo mesmo, assim como você tem o gold, tá? Então você pode comprar pacotes de equipamento, de personagem, de refinamento de arma, de tudo dentro do jogo, que é em gold, e o gold mesmo você paga em dólar, no cartão de crédito, você não paga em criptomoeda, então você tem formas distintas, tá? Dentro do game, ele não funciona, por exemplo, igual o Bomb Crypto. Tipo, o Mira, pelo menos, ele é um jogo de verdade, onde você tem essa opção de tentar ganhar, assim, $2, $3 por dia vendendo seu minério, mas se você joga mesmo o jogo que você quer jogar, você precisa desse minério. E às vezes você acaba até comprando de fora, como eu falei. Às vezes você mas $2, $3 por dia é uma coisa razoável, né? Eu tenho um amigo, que eu não vou falar o nome, que ele ganha R$15.000 por dia. É. R$15.000 por dia. Isso não é uma coisa saudável. Se você olhar isso e falar, gente, não pode ser que o cara comprou, tá com 30 contas no Bomb Crypto, tá ganhando R$15.000 por dia, e isso é uma coisa sustentável mesmo a curto prazo, né? É, porque aí vem me falando, não, porque aí eu vou comprar mais uma conta, eu vou comprar outra. Eu falei, não, daqui a pouco você tá ganhando o PIB de São Paulo, filho. Parabéns, ó. É, vou votar em você. Sabe o que acontece? O que vocês acham do X Infinity, gente? Aquele o que. Eu acho que acabou. Né? O X, ele tá chegando num ponto ali que não vai se sustentar mais. Porque, assim, os personagens. O que sustentou o X foi justamente os personagens serem caros. E você ter a procura por personagem. Então a galera vê o jogo, ela é obrigada a comprar. Se ela quiser jogar o X, tem que comprar o personagem. Ela vai ter que gastar o dinheiro e com isso vai girar a economia do game. Tá? Sabe que então acontece, se você tem um bicho, quer outro bicho, você vai ter que gastar dinheiro também. E por aí vai, mas vai chegar uma determinada hora que o nego não vai querer pagar $700 na Água Viva, sei lá, o bicho. A grande questão é como é que a pessoa vai ficar, né? Eu acho que quando a gente discute jogo, é isso. Porque eu não jogo nenhum jogo de NFT, eu jogo jogos não NFT, né? Eu joguei Tibia, World of Warcraft, Perfect World, Grand Chase, tudo isso tem um mercado secundário de negociação, né? Sempre existiu, a gente sempre negocia ali, ó. Até Pokémon tem, que pode vender criatura. Sempre negociou. Agora a questão é que, assim, jogos têm um fim, né? Jogos têm um fim. Você pega aí Final Fantasy... Enfim, qualquer série que você se interesse, você começa a jogar, termina. Como é que isso vai ser traduzido, né, para o mercado cripto, de maneira que não vire um? Entrei na onda, entrei, analisei, opa, tá caindo, saí. Fui pro próximo. Como é que vai se manter e realmente criar ali... A ideia mesmo é um mercado aberto, né, que já existe hoje indiretamente, né, Tibia mesmo, você não negocia no jogo, mas tem gente anunciando ali, você tem site que vende Tibia Coin, né? Mas não existe uma bolsa de Tibia Coins. Mas caberia, faria sentido você pensar, poxa, o Tibia existe há anos. O Tibia é um jogo que em blockchain talvez fizesse sentido. Agora, como você garantir essa continuidade ao longo do tempo sem ser uma questão de, né, um pump, futuramente um dump, e um dump que a gente não tem certeza quando que, né, vai zerar, como é que vai ficar isso, né? William, né? Antes de você falar, eu só queria me despedir de todos aqui, porque eu acordo às 4 da manhã todos os dias. Então, para mim, esse horário é como se fosse já 2 da manhã. Eu estou aqui já meio que bocejando, não desrespeitando a conversa, que está ótima, mas é porque realmente é hora de criança ir para a cama. Eu queria, só antes de ir embora, deixar um dado para vocês aí, que eu considero um dado muito interessante, triste e interessante ao mesmo tempo. Eu tenho uma empresa chamada Hash Angels.
Lá nós fazemos recuperações de acesso a carteiras de criptomoedas com várias metodologias, várias formas de solucionar o problema dos clientes, né? São poucos que a gente consegue solucionar. Mas eu queria trazer um dado para vocês da minha empresa, que é um dado que nos deixou muito triste durante esse ano. Nós recebemos aí cerca de 100 e poucos e-mails de clientes, né? Cada um com uma história, são histórias tristes, né? A gente tem a história de uma pessoa que perdeu 88 bitcoins, uma outra Nossa. História de uma pessoa que perdeu 21 bitcoins e não sabem como acessar. Mas o que eu queria contar para vocês é que desses 100 e poucos e-mails que a gente recebeu, pelo menos 90% deles eram a mesma história. E para eles eu fiz até um e-mail já pré-escrito para não precisar ficar repetindo sempre a mesma resposta no e-mail, né? As pessoas não anotam as 12 palavras de recuperação, viu? Por isso que quando você vai tentar fazer a MetaMask, quando você entra nessa tela das 12 palavras, acende o alarme, a polícia chega na tua casa, as luzes piscam, porque eles querem te avisar que você vai fazer uma grande merda se você não anotar, e as pessoas não anotam. Desses 100 e poucos e-mails que a Hash Angels recebeu esse ano, pelo menos 90% são de pessoas dizendo que não têm as palavras de recuperação. Então, antes de ir embora, eu queria trazer esse dado triste e deixar esse recado, né, do quão é importante anotar isso e guardar, porque tem pessoas que têm histórias de vidas totalmente estragadas, né, histórias familiares aí frustradas, pessoas que poderiam estar em outra situação de vida e não estão, simplesmente porque ficaram com preguiça de anotar 12 palavras, né? Gente, boa noite para vocês aí, bom debate, depois eu vou assistir no YouTube o final desse debate, viu? Valeu para vocês aí. Boa noite, Pedro. Vai com Deus. Boa noite, Pedro. Boa noite. Muito obrigado por você ter marcado a sua presença aqui, foi muito legal o papo. Se cuida aí. Valeu, gente. Isso aí, abraço. Sim, valeu. Voltando aqui no game, é igual ele falou ali, né? Você já tinha um mercado secundário nesses jogos. Eu acredito que para um jogo NFT funcionar, que tem uma leve recompensa em tokens ou em dinheiro, alguma coisa que seja, você precisa ter um jogo onde as pessoas se interessam por jogar e não vão estar interessadas só no token. Porque no Mira, ele funciona, por exemplo, igual vários outros jogos. Você pode gastar dinheiro com passe de batalha, por exemplo. Então, abre uma temporada, você gasta lá 20 dólares com passe. E assim, você pode ganhar os tokens? Pode sim. Porque ele pode ser utilizado dentro do game e outras coisas, mas ele não funciona igual um Bomb Crypto ali que você coloca $1,000 e em um mês você tira $2,000. Você tem um jogo completo por trás, onde você pode gastar como um jogo normal, com passe de batalha, com investir no personagem e tal, por diversão, e de forma secundária, você traz esse mercado, né, que era secundário na maioria dos jogos RPG, de forma primária para dentro do jogo. Onde você pode comercializar os seus bichos e arma tudo diretamente no jogo sem precisar ir para fora. Então, assim, muitos jogos que aparecem não duram um mês, dois meses, porque não é planejado, não é um jogo de verdade, né? É justamente isso. O cara tem que entrar a grana, bater a grana e o outro ganhar, senão acabou. Isso aí seria mais ou menos. Você, então, como é que eu entrei nesse mercado cripto aqui, cara? A minha primeira compra de Bitcoin. Lá em final de 2012, início de 2013, foi num site que vendia dinheiro de jogo. Era Linden Dollar, era daquele Second Life, se não me engano. E, então, assim, eu acho que a ideia... E na época era muito associado, o pessoal fazia muita associação entre criptomoedas e as moedas de jogo. Porque você tinha um mercado muito maior para moeda de jogo, né, do que para criptomoedas. Hoje é o contrário. Hoje o mercado de criptomoeda é muito maior, é infinitamente maior do que o mercado para essas moedas de jogo. Mas eu acho que a ideia aí dos jogos NFT é isso. É você trazer, passar a utilizar a cripto como a moeda que você utiliza dentro do jogo. Né? Então você poder utilizar... fazer transações em blockchain, transações distribuídas ali, que tem reflexo dentro do jogo. Enquanto o jogo está utilizando a moeda da mesma forma que os jogos tradicionais usam as suas moedas lá, né, os seus golds ou os seus Linden Dollars da vida, a gente tem um jogo sustentável. O problema todo é a partir do momento que você promete um retorno em cima desses tokens.
Entendeu? Na hora que você está usando o token como moeda, que é a função dele, o jogo é extremamente sustentável. Você está usando o NFT como registro de propriedade dentro do jogo, então você tem um NFT lá para dizer que a minha armadura Rei da Cocada Preta é minha, a minha espada flamejante, seja lá o que, é minha. Isso daí é um uso correto, digamos assim, dessas tecnologias, sustentável. Agora, na hora que você chega e fala, olha, se você jogar esse joguinho, igual ele falou, você manda seu personagem sair para buscar dinheiro, no dia seguinte ele volta com um monte de tokens. Aí deixa de ser sustentável. Não é para isso que serve o token, não é para isso que serve o NFT. Né? Então, assim, vira uma pirâmide. Então, a ideia, pelo que eu estou entendendo desse Mira, ele é um jogo que mira nessa ideia mais tradicional de você utilizar a criptomoeda e os NFTs como registro de transações dentro do jogo. Né? Isso daí é uma coisa muito legal. É uma coisa que a gente já deveria ter feito lá atrás. Beleza. Senhores, Cripa, se assim, deu um bug aqui, saí. Mas assim, cara, a gente já entendeu essa parada aí toda. Eu acho que a gente tem a possibilidade de... Assim, eu particularmente não gosto, né? Mas vocês gostam, tá, beleza. Mas assim, o que a gente tem hoje? Hoje, pensa hoje, vocês que sabem. Vocês são os caras que são foda no mercado. O Cripa, por exemplo, tem 1.083 bitcoins. Porra, esqueci o nome agora. O Chewbacca tem 4.083 bitcoins. E aí vai, né? O William, nem sei dizer. O William tem muita shitcoin. Tem shitcoin pra caralho. Pensa no homem que tem shitcoin. E aí, cara? E 2022, o que a gente vai fazer? A gente vai comprar Haka, a gente vai comprar... Porra, eu quero comprar Haka, ó. É, pô, compra Haka aí. Sim, a gente vai comprar o quê? Vai comprar Dogecoin. André, o que a gente vai fazer em 2022? A gente tem 2 dias, pô. E aí? Vamos ficar rico? Ó, o William falou assim, não, vamos ficar rico em 2022. Mas ele não falou o que a gente vai comprar. Vamos comprar o quê? André, se prepara. Oi? Se prepara para em 2022 tu dolarizar, cara. 2022 não vai ser bom, não, tá? Quer dizer que a gente vai se fuder em 2022? Opa, eu não posso falar esse nome feio. Quer dizer que a gente vai se fuder em 2022? Porra, só tem R$500, cara. Se eu dolarizar R$500, não vai dar nem 100 conto aqui, pô. E aí, o que vocês acham aí, cara? É complicado, André. André, agora é sério mesmo, cara. Essa questão aí de essa mudança toda que está acontecendo no mercado, tanto na questão da regulamentação, quanto esse avalanche de novas coisas acontecendo, game cripto, novos tokens, entendeu? Sabe, a coisa está diluída, cara, na minha opinião. O mercado está muito diluído, entendeu? Hoje, eu particularmente hoje, Eu gosto e tenho aplicado muito em moeda de blockchain, cara. E ela tem que ter uma base. E eu prefiro sempre aquelas small cap, entendeu? Eu procuro saber se a moeda ela tem um propósito, não um propósito tradicional das criptomoedas, mas um propósito empresarial, entendeu? E ela tem que ser uma criptomoeda, ela não pode ser token. Ela tem que ser uma criptomoeda. Na minha concepção, acho que para esse ano que vem vai ser isso, cara. Entendeu? Por quê? Porque vai ter muita empresa entrando no mercado, e querendo trabalhar em conjunto com blockchains já sustentáveis, já na área, no mercado, entendeu? Isso é a minha concepção. Com a regulamentação, vai atrair muita empresa para o mercado de criptomoeda. Muita empresa vai querer entrar e muita empresa vai querer adaptar os seus negócios à blockchain. Então, isso daí vai acontecer com blockchains que estão prestando esse tipo de serviço já, entendeu? Se a gente for olhar, a gente tem a própria Ada Cardano, que está lá no Congo, lá, que está implantando as blockchains nas escolas. Isso daí é só uma brincadeira, entendeu? Mas tem moeda boa, tem muita cripto
criptomoeda boa que está trabalhando em conjunto com algumas empresas e que, na minha opinião, vai longe. E são small cap hoje, tá? São small cap. Tem baixa capitalização de mercado e são pouco conhecidas. Projeto de infraestrutura, né? Eu penso isso a respeito da Nano, por exemplo. A Nano, acho que tem muito potencial para ser usada como meio de pagamento. O que houve aí, pessoal? Fala aí, Lorenzo. Não, só fiz um complemento. Fala aí, continua aí. É a questão de infraestrutura, né? Blockchains ali, projetos que giram em torno de infraestrutura, né? Chainlink, essas no geral, assim, eu vejo bastante futuro também. Que tenham um uso empresarial, né? Que atrai essa galera para o uso de criptomoedas. Eu acredito bastante nisso para 2022 também, principalmente por conta da questão de regulamentação, né, que vem pesado aí nesse ano, provavelmente. É, a minha previsão aqui para 2022 também... E Lorenzo, a minha pergunta é exatamente em relação a isso. Pode continuar. Minha previsão em 2022 é que o 2022 vai ser um ano de consolidação. O pessoal que tem tecnologia sólida, que entrega, que tem os projetos embasados, né, projetos tecnologicamente sólidos ali, esse pessoal vai se consolidar durante aí o ano de 2022. Não é um ano para ganhar dinheiro. É um ano para você descobrir como é que a gente vai ganhar dinheiro em 2023 e 2024. Né? Ali vai ser um... Puta, foda, gente. Vai ser um ano onde esse mercado que hoje está cheio de meme coins e etc. Talvez sejam elas que consolidem, hein? Não vou fazer a previsão aqui de que elas que vão... Pode ser as meme coins que dominem o mercado aí. Em 2022, a gente vai descobrir isso. 2022 é o ano para separar os homens dos meninos. Não, foda, não, Girinda, exatamente isso. Dos projetos. Os projetos sólidos vão se sobressair até o final de 2022 e os projetos que não têm solidez, eles vão se desmanchando. Então, provavelmente, muito provavelmente, os jogos que são sustentáveis nessa parte de metaverso e de NFT vão se sobressair. As meme coins que forem sustentáveis também vão continuar aí. E os grandes projetos de infraestrutura, né? Então, a blockchain da Ethereum já está aí, mas as outras blockchains de infraestrutura que têm oportunidade aí, que estão prontas para crescer, né, que nem o William falou aí, tem várias aí que são small caps e que têm a oportunidade de crescer. Essas blockchains de infraestrutura vão se consolidar aí ao longo de 2022. No final de 2022, você vai ter várias delas aí consolidadas no mercado, né? E as outras, por exemplo, a Cardano, né, que o pessoal gosta de falar mal dela aí, vão para o espaço, vão desaparecer. Não vão desaparecer totalmente, a gente sabe que não, mas elas vão sair ali dos top 100. Vão lá para o fundo. Pô, Girino, é exatamente isso que eu estou falando, cara. Assim, esquece a Cardano, mas o que eu quero dizer é o seguinte, o que a gente entende, o que a gente pode usufruir, assim, para os caras que estão assistindo a gente e tal, para mim até também, né? O que a gente pode tentar integrar, ou o que é válido para a gente integrar nessa estrutura atual. O que é legal, porra? O que vale a pena a gente investir? Sei lá, eu não digo investir no token, né, na moeda, nem isso não, cara. É na estrutura, sei lá, o negócio, tipo, subir oferecer para o cliente e tal, alguma coisa do tipo. Qual dessa infraestrutura que vale a pena para a gente oferecer para o cliente? Algo que seja palpável, fácil, interessante, que tenha um recurso para o cara. O que tu acha que é isso aí, cara? Eu não sou o cara certo para você perguntar isso, não. Minhas previsões dão sempre errado. Não, vale para todo mundo, beleza. Eu acho que isso aí o William vai ter mais propriedade aí para falar, porque igual ele falou, ele está em cima... Não, dessa... sim, eu perguntei de forma genérica. É para todo mundo, pô. O que talvez... Serve até pro Lucas também, que tá na área. Porque assim, eu vejo o meu lado porque eu tô na área, pô. Eu trabalho com tecnologia. Então, eu tenho que oferecer pro meu cliente a melhor solução, saca? Então, porra, o que a gente pode oferecer pro cara hoje ou amanhã, daqui
sei lá, daqui a 2 dias, algo que faça valer a pena pro cara investir, entendeu? Que assim, não é o cara, porque tu vai falar pro cara, ah, não, compra aqui uma moeda aqui, pô. Eu tenho cliente que compra Bitcoin. Eu tenho cliente que compra Bitcoin. Mas beleza, aí eu tenho uma tecnologia aqui, ah, sei lá, aí eu tenho um copo aqui que o copo se transforma em um quadrado, sabe? Desculpa a ignorância. Mas, pô, investe nessa porra. O cara não vai investir. Aí o cara tem uma logística de transporte. Olha, a tua logística de transporte é o seguinte, cara. Tu vai por aqui, mas se tu for por aqui, o teu sistema gasta menos. Entendeu? É isso que é a blockchain. Eu acho. Desculpa. Eu acho que é isso que a blockchain vale. A blockchain é isso, pô. Eu penso na blockchain, é essa porra aí, saca? É um negócio que centraliza o processo. Faça com que o negócio seja mais fácil pro cara. Integre a solução do cara. Traga a solução do cara para cá e traga e centralize, entendeu? E eu penso sempre nisso. Quando eu falo em blockchain, eu sempre penso nisso, tá? Vai lá, fala aí. Eu acho que eu já tô bebo pra caralho. Desculpa aí. André, eu até tinha mandado lá no grupo, né, dos moderadores. Esse ano eu consegui fazer uma coisa que muito custosa, né? Porque não é fácil de fazer isso. O pessoal às vezes vê o vídeo lá, acha que é fácil. Eu consegui convencer uma pessoa que tem um comércio, um lugar que eu frequento. O cara nunca. Sim, eu vi, cara. Eu vi. E a primeira moeda que eu fiz ele aceitar lá, que eu expliquei para ele das vantagens de aceitar como moeda para ser utilizada como meio de pagamento, não especulação, foi a Nano. Por quê? Porque ela não tem taxa. Eu lembro, eu vi isso aí, pô. Então, assim, você manda um nano, é bom eu falar aqui que nem todo mundo, não é todos que são moderadores, tem gente que não sabe, né? Então, assim, o cara recebe, o cliente manda um nano pro comerciante, ele vai receber na hora um nano. Não tem cobrança de tarifa, não tem nada. Então, assim, eu achei que para ser implementado em comércio, como forma de pagamento, eu achei muito bacana, assim, a estrutura que a Nano já tem aí, já está oferecendo, né? Ela é muito rápida, sem tarifa, ela é uma moeda que é ecologicamente correta, né? Ela não tem processo de mineração. Praticamente, na verdade, todas as moedas já foram criadas, né? E, então, assim, eu achei muito legal, foi um processo que não foi fácil, mas é uma coisa que a gente já tem aí. E é um projeto que eu acho que ainda pode, futuramente, ainda valorizar bastante. Não é previsão que eu estou dando uma opinião. Né? Não estou fazendo previsão nenhuma, mas é um projeto que eu coloco fé, assim, eu acho que tem muito potencial e não é muito conhecido, não é muito falado em grandes canais, né, de cripto, assim como a Monero também, só que na questão da a importância da privacidade, né, a gente teve o Snowden, ultimamente ele apareceu aí de novo dando umas palestras, né, falando sobre a importância disso, até com uma resposta nessa questão da regulamentação. Então, igual alguns falaram aqui agora, né? Começa a ter muita regulamentação, vai começar a ter resposta do outro lado, né? Tem gente que não vai aceitar isso aí, vai ficar quietinho, vai, ah, que bom, o governo vai fazer tudo por nós, né? Então, vai ter resposta do outro lado. Então, assim, a Monero é uma moeda que tem, ela é praticamente a principal, né, desse mercado de privacidade. Hoje, ela até substituiu o Bitcoin lá na Deep Web, né? Lógico que, infelizmente, a gente tem um uso aí que não é legal dela, né? A gente sabe disso, mas o mercado em si não se resume a isso, né? Não se resume a pessoas que utilizam para isso, né? Eu acho ela uma importante arma contra a censura, principalmente com essa tendência aí de governos ditatoriais aí que a gente está tendo aí, né? Então, eu acho um negócio bem interessante a gente ficar de olho, né? Um projeto aí que não é tão falado, não, é meio que um tabu, parece, falar desse projeto. Muita gente não fala, não toca no assunto. Então, eu acho que é um negócio bacana. A Monero e a Nano são duas apostas que eu tenho aí para longo prazo, né? Ô, André. Oi. Aqui, oi, cara. Assim, eu vou te falar uma coisa, cara, de verdade, na minha concepção, né? Veja bem. A gente está entrando no momento de regulamentação das moedas no mundo. Sim, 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 sim. Então, esse mercado ele vai entrar num conflito muito sério, porque a lei pelo mundo ela já especifica que a moeda corrente, ela tem que ser emitida pelo governo, tem toda aquela coisa. Isso da cada a lei ela muda em cada canto do mundo, mas leva tudo para o mesmo caminho.
Então, se hoje você tem uma moeda, como o Lucas falou, a questão da Nano, né, como meio de pagamento, eu acho que é um pouco complicado essa questão do pagamento. Por quê? Porque a gente vai ter o real digital, entendeu? William, Oi. desculpa aí, mas Pode eu não ir, tô nem pode ir, falando, então. eu não tô nem Não, falando da moeda, isso. William. Não, eu entendo, eu entendo. Deixa eu chegar só a minha só para mim Vai lá, vai lá. o raciocínio. Então, eu acredito que o que que acontece? Eu acredito que aquelas moedas, isso aí é uma dica que eu estou te dando, que eu acredito que aquelas moedas que são utilizadas para pagamento de mineração, essas moedas serão valorizadas. Por quê? Porque elas servem de pagamento para mineração. Ou seja, elas são útil para a blockchain funcionar, né? Tá, E mas beleza, mas será que isso aí não finda? Não tem um fim? não, o que que acontece? Ano que vem, aí é onde eu entrei na questão da small cap. Algumas blockchain hoje, elas são blockchain que são empresas. São empresas, têm CNPJ e elas são small caps. E elas trabalham com moedas de mineração. Elas têm moedas de mineração, entendeu? Então, eu acredito que essas empresas que utilizam essas moedas, que têm essa mineração, e elas são empresas focadas em dar suporte a outras empresas, eu acredito que essas empresas vão longe esse ano, tá? Na minha. Beleza, eu entendo. Eu entendo isso aí, William. Mas assim, ó. Assim, o que eu quero falar, talvez eu Ô, não tenha pessoal. sido tão. Ô, pessoal. Cripa, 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 pode Então, completar? só para lembrar aqui, né? A gente já são 9h47, né? Acho que a gente vamos começar a caminhar pro final aqui dessa nossa primeira live, né? A gente pode, em breve, estar marcando uma já pro começo do ano já, né? A gente está fazendo de encerramento e pode fazer uma de abertura aí já, né? Nos próximos dias, né? Então, assim, só para encaminhar, né? A gente faz uma rodada final agora, né? Cada um faz suas considerações finais, suas previsões, né? Alguma coisa que tenha esquecido de falar. E teria muita coisa para falar ainda, né? A gente nem falou sobre El Salvador, né? Nem comentamos em El Salvador aceitando cripto, né? E só isso aí já é uma hora de conversa, né? Se for entrar nessa questão, né? Então, só lembrar também que amanhã, dia 31, está encerrando o prazo para quem quiser ser palestrante na BitConf, né? Sempre deixo bem claro, né, que qualquer pessoa tenha a oportunidade de participar, de mandar sua proposta. Se for um tema interessante, vai ser selecionado e você vai estar lá fazendo palestra, né? Não precisa pagar, né? A gente não cobra para ninguém ser palestrante, né? Claro que tem as empresas que patrocinam, que tem sua participação lá, mas nunca é maior do que 20% das palestras. Então, sempre 80% ou mais da programação é feita pela comunidade mesmo, pela pessoa que acessa lá o formulário, manda sua proposta, ou entra em contato, diz que quer palestrar, apresenta alguma coisa legal e tá lá, sobe lá nos nossos palcos aí, né? Essa próxima edição, ano que vem, a gente vai estar com dois palcos, né? Vai ser em São Paulo, dia 20, 21 e 22 de maio, 3 dias, né? Software livre, criptomoeda, blockchain, privacidade, segurança, empreendedorismo, inclusão digital, tudo isso são temas que podem ser apresentados, né? Então, se você tem alguma coisa legal para falar sobre isso, aproveita até amanhã. Acesse lá o site da BitConf, que daqui a pouco eu vou botar de novo aqui embaixo aqui para vocês verem. E é isso, então, né? Vamos seguir aqui as janelinhas e cada um vai fazendo as suas considerações aí do que esqueceu de falar, do complementar e se despedindo até a próxima. Pô, desculpa Previsões aí, o bem meu tá certas travado, viu? previsões. Quando chegar a minha janelinha, você me chama. Quem vai? Se ninguém fala, então já falo aqui logo. Ok, eu queria falar uma coisa aqui, cara, dessa Vai lá. questão aí que a gente tava falando de game. Eu acredito muito que essa questão de game em blockchain, game NFT, eles começaram muito errado, cara. Porque os games, eles têm que ter uma estrutura. Cara, demora anos para fazer um game de qualidade, né?
E, na realidade, os games hoje, esses games de joguinho hoje de moeda, de token, na realidade, eles hoje eles não passam. É a mesma coisa de você comprar um token, esses tokens falam que remunera hold. É a mesma coisa, não muda. Entendeu? A única diferença é que você abre a tela do computador e lá tem um site onde, como vocês estavam falando aí, de apertar o botãozinho aí, entendeu? É a única diferença. Eles funcionam basicamente da mesma forma. E na minha concepção, isso não é game, entendeu? Na minha concepção, vamos falar do mais popular aí, Free Fire é um game, entendeu? Free Fire, ele, como o Shadow falou, ele tinha questão de diamante, ele tem a questão de diamante. Você compra diamante na loja do jogo, você consegue vender conta, e ele não é um game NFT, mas é um game que você consegue fazer... O game ele se autossustenta de forma saudável, né? E esses games que tem hoje no mercado, a grande maioria, eles não são sustentados de forma saudável. Porque muita gente não sabe, mas não existe game no blockchain. Nenhum game no blockchain. Os games eles são feitos à parte. A blockchain ela só faz a ligação entre o jogador e o token, e a carteira, ou o jogador e o NFT. Mas o game em si, ele não é feito, na maioria das vezes, ele é feito em motor, igual o Unity. Entendeu? Eles não são games construídos dentro da blockchain. Então, tu vê uns games toscos aí, cara, no mercado, e tu vê que, na realidade, eles não são games e eles estão ali só para arrecadar mesmo, cara. Tu vê que não, sabe, não tem nada atrativo. E eles se tornaram... É a nova modalidade daqueles tokens que gera renda de hold, né? Isso daí era uma consideração que eu queria falar, porque tem muita gente entrando nessa questão de game em blockchain, assim, que eles acham que é em blockchain, mas não são. Tem muita gente entrando e eu acho que é perigoso, entendeu? Por que eu falo que é perigoso? Porque, pô, tu vai comprar um bonequinho daquele ali, é $500, cara. Tu vai converter isso para real, é quase 3 mil, cara. Tu tá entendendo? E na realidade do Brasil, isso é dinheiro pra caramba, cara. E tem gente que tem dinheiro guardado, tem gente que tem as economias guardadas e às vezes vê uma situação dessa, fala, opa, vou trabalhar com isso, vou me aposentar nisso. E não vai, cara, não vai. Às vezes o cara consegue dar sorte de pegar no começo e o game bomba e o cara fazer uma grana legal. Mas e quando o cara é aquele que compra o topo? Entendeu? Porque esses games que tem hoje no mercado não passam de tokens que remuneram os holders. Só isso. Funciona da mesma forma. Só muda que você tem um joguinho para dizer que na realidade nem é um joguinho, né? Muda ali que você tem aquilo dali que diz que é um joguinho para dizer que você está ganhando através daquilo. Mas na realidade não é. Show, valeu. É isso aí. Boa noite. Valeu. Valeu, William, cara. Assim, eu ia... Eu não sei se eu atropelei alguém, mas já atropelei e já estou aqui. Era exatamente isso que eu queria falar, cara, basicamente em relação aos joguinhos, né? A gente vê muitos caras aí, o cara de Gander, 20 mil, mas beleza. Assim, resumindo, eu só quero agradecer muito ao Cripa, cara. O Cripa é um cara foda, já está milionário no mundo cripto, né? Ele, a Lina... E o Tiwi, né? Cada um tem uns 20 milhões. Eu tô aqui na labuta para conseguir dinheiro igual. Tô com 7 milhões e meio. Então, resumindo, beleza. Cara, assim, quando o Cripa convidou a gente pra gente ser moderador do grupo, né? Ele queria que a gente criasse um negócio que fosse interessante para todo mundo, né? Trouxesse pessoas que ajudassem ao grupo a crescer, né, pô? Assim, a gente sabe que hoje no Brasil tem 3% só, 4%, 5% de pessoas que investem, né, em qualquer coisa. É um cachorro tossiu aí. Investe em bolsa e a porra toda. E a gente quer que esse pessoal cresça, né, pô? Então, basicamente é isso, pô. Eu sou muito feliz, tô muito feliz em participar dessa porra aí. O Cripa é um cara foda. O Girino, porra, eu olhei o Girino aqui, cara. Caralho, bicho, eu nunca mais vou cancelar um post teu. Quer dizer, vou cancelar um dois. Mas beleza. Pô, vocês são foda. Eu já tô bebi pra caralho aqui já. Foi muito massa.
Eu acho que a gente deve fazer mais isso. Eu acho que a gente deve fazer, viu, Cripa? Mais isso aí. Eu não. Não me convida, não, que eu já tô bebo pra caralho. Eu sempre tô bebendo. Mas convida os caras, pô. A gente tem que trazer essa cultura de cripto pra sociedade, pô. Como faz aí o Lucas. Leva essa porra pra sociedade, cara. Bicho, isso aí vai fazer com que a gente cresça, cara. Isso aqui é a porra do negócio, não, cara. Não só especulação, né? Não, especulação é o caralho. Esquece especulação, pô. Esquece especulação. Especulação é uma bosta. Faz com que o negócio seja realmente palpável, saca? O negócio palpável. Faz com que o negócio ande no mundo, pô. Isso aqui é um negócio bacana. Porra, eu tava aqui, era instigando vocês para me entregar um pensamento para eu entregar para os meus clientes, pô. Eu quero é usar a tecnologia. A tecnologia que vale, pô. Esquece Exatamente. A porra do Bitcoin. Esquece a moeda. Esqueçam as moedas. A tecnologia é que vale, cara. Essa tecnologia é muito foda. Entrega isso pro teu cliente, tu vira milionário rapidamente. Assim que o bosta, aquele cu de galinha daquela porra lá, que eu esqueci até o nome do caralho dele agora, que eu não gosto dele. Cara, isso que vale, cara. Usa a tecnologia. A tecnologia tá aí e ela é palpável, ela é linda, ela é integrável. Porra, bicho. Eu tô bem. Valeu. Beleza, eu vou passar rápido aqui, né, só para dar boa noite aí, agradecer a galera que tá assistindo a gente, bacana essa conversa aqui, a gente poder conversar sobre tudo relacionado a criptomoedas e mais um pouco também, mas é bacana, esse ano de 2022 promete aí, eu acho que, como o nosso amigo falou ali, vai ser um ano de consolidação, porque esse foi um ano de hype, né, 2021 foi um ano de hype, de loucura. E agora a gente vê que as coisas estão ficando mais mornas, provavelmente vai ser um ano de de estabilizar tudo isso aí. Mas é assim que funciona, né? Então esse ano aí a gente vai ver as coisas andarem um pouco mais devagar, talvez, ou talvez seja outra loucura também, né? Mas não tem como prever. Quem for apostar em shitcoin, façam suas apostas. Quando você investir em shitcoin como Shiba, pense como que você está apostando. Você está comprando um bilhetezinho ali para Mega e se perder, perdeu. Se ganhar, você pode ficar rico ou não. Mas não vai vender a casa aí para comprar a Shiba, não, tá? Faz as coisas pensando direito e tem um caminho muito longo aí para a gente. Então, né? Valeu pela oportunidade. Agradeço a todo mundo que está assistindo aí também. A gente se vê na próxima e valeu. Então, vou fazer aqui minhas considerações. 2021, ano excelente. Minha aposta aí para 2022 é bastante pressão regulamentatória, né? Vai ser um ano assim que vai fortalecer bastante, fixar bastante o que vai ficar, o que não vai, como vai funcionar. Aposto bastante aí em criptomoedas de infraestrutura, né? Principalmente isso que tem um uso mais prático, né? E mais direto. Não vou estender muito. Agradecer a oportunidade também para o Vlad poder estar aqui e todos vocês que me receberam aqui para esse bate-papo, né, de 2 horas já, né, já foi bastante tempo, viu? Muito obrigado, pessoal. Quem é o próximo agora? Acho que eu posso falar, sou eu, né, Cripo, acho que agora, né? Eu também não vou me alongar muito, né? Eu queria agradecer todo mundo que está acompanhando. Quem ainda não conhece o meu canal, o Cripa deixou aí na descrição. Para 2022, eu acredito muito aí que vai ter uma reação forte do outro lado, por conta dessas regulamentações aí. O pessoal da Monero, o pessoal que defende a privacidade, a liberdade individual, não vai ficar parado aí vendo essas regulamentações e sem fazer nada. Então, eu tenho grandes apostas aí na Monero e na Nano como meio de pagamento. A Nano, inclusive, eles estão até com algumas parcerias também para envolver institucional. Então, são duas apostas aí que eu acho bacana. Também acho que o ano que vem a gente nunca sabe o que vai acontecer. Pode ser um ano de, igual o pessoal está falando, de consolidação, ou mesmo um ano que pode ter outra loucura no mercado. A gente não sabe, né? Mas eu quero continuar com a minha missão aí com o canal.
e divulgando cripto como forma de pagamento e uso no dia a dia, principalmente, né? Não saindo um pouco desse negócio especulativo, né? De querendo imitar portal de bolsa, porque cripto é uma coisa e bolsa é outra. Para mim, nunca vão ser duas coisas iguais, são bem diferentes, né? Não são iguais, igual um pessoal tenta colocar no mesmo patamar, eu tenho uma opinião diferente. Então é isso, pessoal. Um abraço aí para todo mundo. Bom, pessoal, vai alguém antes de mim aqui agora ou posso ir? Então, vamos lá. 2021, como todo mundo já disse, foi um ano que deu as dicas aí, que 2022, está todo mundo falando isso, 2022 vai ser o ano da regulamentação aí. Essa é uma área que me interessa bastante. Vocês podem ter visto lá no canal, eu dou muito pitaco nessa área, o Vlad vai ver também, eu tenho uma proposta de palestra lá que vai mexer com essa área aí também, né, Vlad? Vai ver lá na hora que ele for fazer a seleção para as palestras da BitConf. Mas eu acho que isso é uma discussão que a gente ainda precisa ter por aqui. O Lucas levantou o ponto da Monero, e a Monero, o risco grande dela sempre vai ser esse, né? Em alguns lugares, os reguladores já estão atuando ali para inibir o uso de Monero e outras criptomoedas que tenham recursos de privacidade. E eu acho que isso vai intensificar ali ao longo de 2022, até porque o 2022 não vai ser um ano de oba-oba igual 2021, vai ser um ano mais de consolidação do mercado, e aonde os caras grandes e as empresas grandes também vão entrar para puxar todos esses projetos que se desenvolveram ali ao longo de 2021. E aí a gente vai ter aí mais gente seguindo o caminho de El Salvador e mais gente seguindo o caminho da Coreia e da China. Então vamos ver aí para que lado que a balança vai pesar. Se o pessoal vai... Né, a gente teve a votação de emergência ali no final do ano daquele projeto de lei de regulamentação de criptomoedas, né? Foi um projeto que eu gostaria de ter comentado aqui, mas a gente não vai ter tempo, porque tem pontos interessantes ali. Mas eu acho que em 2022 a gente vai ter muita oportunidade para conversar sobre isso. Então, gente, um feliz 2022 para vocês aí. E a gente se vê ano que vem. Falta só eu? Só você. Bora lá. Só eu agora, então, que falta, né? O Emílio, eu acho que teve problemas aqui. Deu para se despedir por ele. Né? Não conseguiu voltar, que ele mandou uma mensagem aqui pelo WhatsApp, né? Pedindo para... agradecendo pela participação, né? E se despedindo aí de todo mundo aí que acompanhou até agora aqui a live, né? Ele não disse que em breve ele voltará, mas nós vamos convidar de novo aí, vamos fazer o Chewbacca voltar de novo aí, né? Porque o Chewbacca em Star Wars, ele aparece em todos os filmes, né? Em todos os episódios, né? Então, nas lives nós vamos ter que fazer o Chewbacca aparecer em todos os episódios também, né? Porque senão não é o Chewbacca, né? Se não aparecer, né? Só em relação a essa questão da regulação, regulamentação, eu acho que 2022 não anda ainda, porque ano de eleição, né, Congresso Nacional, lá, Câmara, deputados, Senado, sempre é complicado, sempre se enrola quando tem ano eleitoral, e a campanha está começando muito cedo já, né, já está em um pré-clima de campanha, então eu acho que não avança, né? Acho muito difícil, não vou dizer que é impossível, né? Porque o nosso, nossa Câmara e nosso Senado fazem coisas incríveis quando eles querem, assim, né? Mas, de modo geral, funcionamento ordinário, funcionamento muito ordinário, né, da Câmara e do Senado, não deve levar a regulamentar
ainda, né? Eu acho que quando isso chegar, não pode criar problemas por um lado, mas eu acredito muito na criatividade, na determinação, né, de quem acredita nas criptomoedas, né? Então eu acho que vai ter, para quem quiser aceitar a regulação, vai estar lá a regulação, para quem quiser contornar isso e manter os ideais aí das criptomoedas, né, de privacidade, vai ter como contornar também, né? A gente sabe que isso vai acontecer, né? Então, né, bom, vai ser bom para uns, vai desagradar outros, mas no final cada um vai conseguir se encaixar e utilizar a criptomoeda mais adequada, né? Eu acredito assim que no médio prazo, longo prazo, a gente vai ter criptomoedas centralizadas, né? Vamos ter criptomoedas de empresas, vamos ter criptomoedas de governos, né? De estados, vamos ter criptomoedas completamente livres também, né? Então, o que vai prevalecer é o que o usuário determinar, né? É o que ele quiser aceitar, o que tiver mais aceitação é que vai acabar. Não vou nem dizer vencendo, porque eu acho que todas vão acabar existindo, né? Não vai uma derrotar a outra, né? Acho que não é isso, né? Mas enfim, é muito assunto aí. Vamos marcar uma outra live aí, a gente bota regulação, bota El Salvador, bota outras coisas aí no meio, bota os novos games, né? Bota o. Enfim, né? Tem muita coisa para discutir, né? Queria agradecer a todos vocês aí que estão acompanhando, né? Quem acompanhou ao vivo, quem está assistindo depois, né, de gravado. Todos os participantes aqui, que quase véspera de ano novo, né? O pessoal já em férias, já em casa, querendo descansar, se dispuseram a ficar sentado aqui 2 horas em frente ao computador para conversar sobre criptomoedas, né? Então, muito obrigado a cada um de vocês, a cada uma de vocês que acompanhou. E a gente se vê em 2022. Tá certo, pessoal? Muito obrigado aí para todo mundo, hein? Até a próxima!